Fala bem, tranquilo, terçou mais um podcast. Nem sei que episódio que é, esse, é o 15, 16. tô com um cara aqui hoje diferente, vocês estão acostumados. <laughs> e é isso, hoje a gente vai trocar ideia com o Kakadaú, o rei da arrancada, referência para muita gente. É um cara que muita gente se inspira nele, muita, muita gente apoia o cara a fazer as loucuras que ele faz. E a gente veio aqui hoje saber da história dele, para ele contar um pouco de tudo que ele já viveu, tudo que ele já fez e o que vai fazer daí para frente. Valeu, Kaká por estar aqui hoje, aceitar tá nosso convite. É um prazer receber você aqui. E quero saber como é que começou a tua paixão por carros. Cara, uh, obrigado. É importante saber que eu, a gente estava conversando, batendo um papo aqui antes. Eu sou meio falho nessa parte de acompanhar os podcasts, não sei, mas é muito legal saber que tem um, um trabalho desse tipo aqui em Rio Preto, né? A minha cidade, que eu nasci, fui criado aqui, tirando a, as partes que eu morei fora. Mas sou rio pretense, nato. Então, obrigado pelo convite acho muito importante vir aqui poder falar um pouco da minha experiência e do que que desse mundo de arrancada que a gente todo mundo tem um um, um gosto em comum aqui né <laughs> um pouquinho só. então é cinco minutos de conversa a gente parece que é amigo já há uns 20 anos 20 é anos. por causa do do mesmo gosto então obrigado obrigado a todo mundo que está assistindo aí vamos tocar o barco sempre a sua pergunta é qual que é o meu plano daqui para frente não tô inspiração como é que ah, o amor é que... por carros tudo mais ah. Cara, eu falei pra vocês, eu tenho 48 anos, né? É, eu sou da época que andava de extra light sem, sem ser a extra light uma coisa nobre e você comprava de colecionador, nada disso. Você ainda loja e comprava uma, uma, uma extra light normalmente, entendeu? Mas é, eu acho que meu gosto por carros é, é, é muito parecido. Eu nunca tive nenhuma influência na família. Pra, ah, meu pai era, uma, era dono de oficina mecânica ou alguma coisa assim. Eu acho que. Uh, aquele próprio gosto por, por mecânica, por engenharia, por, que despertou esse gosto por carro, sabe? Então eu quando era criança era aquele moleque que com sete, 8 anos desmontava a bicicleta inteira para é, cromar o cubo e vim montando tudo de volta. Uh, então tinha essa paixão mais assim mecânica envolvida. E a partir daí, Além quando tu tinha lá uns 13 anos, já sabia dirigir, uh, com 15 anos. Era outra época, outra realidade. Uhum. Eu andava de carro por Rio Preto com 15 anos, sabe? Uh, e, e isso daí foi cada vez mais despertando esse gosto. Eu tinha um primo meu que era rachador de rua <laughs> aqui em Rio Preto. Mas é outra época. Era racha de verdade mesmo, sabe? racha de rua. É o Dandaló que o pessoal fala que é, é? Dandalo, o Dandaló, o Eu tinha o Dandaló, mas antes do Andaló tinha Canal 8, era outra coisa, era, era 3 quilômetros de Racha, era <laughs> é 5 quilômetros de é Racha, Dandalo sabe? É. E eu era muito ligado a ele, e, e tipo assim, mesmo quando era, eu era mais novo, não tinha caído, não, posso ir com você, posso ir com você, quero ver, quero não sei o quê. E fui conhecendo quem eram as pessoas do passado aqui em Rio Preto, que faziam parte dessa, dessa uhum. época, e foi despertando cada vez mais. Mas era uma época, tipo assim, eu não tinha dinheiro para ter o meu carro. É, quando eu saía, saía tinha com o carro verdade. do meu pai, ou uhum. com, com o carro da minha mãe. É, é, e essa foi despertando esse gosto por carro, por carro preparado. Já tinha alguns carros preparados nessa época em Rio Preto. tô te falando de 1988, 86. Nossa! O que, que era o um carro é... preparado nessa época? Cara, é, é a mesma... Por incrível que pareça, é a preparação que hoje a gente fala, a preparação raiz. O que, que tinha? Tinha Gol e tinha opala. Entendeu? Era isso. Então, eu, eu lembro na época, tipo assim. Putz, tinha vários caras das antigas. Assim, é, tinha o Pedro Giglio, que tinha Passat Turbo. Tinha o, o O Carrazone que tinha Gol GTS Turbo. É, a Mauri fazia um monte de carro Tinha, uhum. Mauri, tinha o Chevette do Xará, que é um cara super antigo de Rio Preto também, que tinha uma oficina lá atrás. Uh, e tinha um Chevette Turbo. Tinha a Puma do Dedé do Dedé, sabe o Dedé borrachas daquele preto. A Puma. Ele tinha uma Puma GTB forte pra caramba também assim. Aí tinha um maluco do Matheus Valêncio, que tinha um Gol GTS Turbo também um maluco, cara. Tudo era. cidade. Tudo tudo de cidade, entendeu? ia na rodovia, estragava o carro, <laughs> arrumava durante a noite o carro, estragava o carro, arrumava na noite para ir de novo tirar o racha na mesma noite, entendeu? É... É isso. E é essa. Isso aí despertou, mas o meu interesse mesmo por carros foi assim, quando eu, tinha, quando eu tinha 17 anos, eu fui fazer um intercâmbio nos Estados Unidos. Uhum. E eu morei lá, é, no, bem no interiorzão dos Estados Unidos, mesmo. assim, já era apaixonado por arrancada, sabia o que, que tinha de arrancada aqui no país, já tinha assistido prova de arrancada em Interlagos naquela época. Ah, aí eu cheguei lá, fui morar no interior dos Estados Unidos e morei numa cidade muito pequenininha. Mas, ah, te cortando um pouco, a paixão por arrancada, você acha que nasceu por conta do, do pega de rua? Ah, sem é dúvida. Quem falar que não gosta de arrancada nunca tinha um pano, pega <laughs> de rua é mentiroso. Ué, não existe isso daí, entendeu? É... E outra coisa, cara. Muita gente fala, não, arrancada não cresce. Meu, arrancada cresce absurdamente. O tanto de pista que tem hoje no Brasil, o tanto de prova, de evento, de não hum. sei o quê, é, voltado à arrancada em si, é gigantesco. Comparado dessa época que eu tô falando para vocês. Essa época que eu tô falando para vocês tinha... Uma provinha lá por mês, e olha lá, oito, nove provas por mês é, em São Paulo, no Interlagos. Uhum. Super amador, super, super amador. Aí tinha, de vez em quando, tinha uma provinha no Rio de Janeiro, e olha lá. E e tudo tá, longe, né? É, e tinha uma provinha lá no. no mas longe, Sim. não é nem longe. Eu tô falando uma época pra vocês que não tinha internet, e não tinha telefone celular, época, não tinha nada disso. Nessa época, o é. que era um carro forte? 200 cavalos, 250 cavalos, o que é que Ah, não, cara, carro? tinha mais já do que tinha isso. Tinha mais já. Tinha, tinha mais do que isso. Eu tô, tipo, tipo assim, isso veio evoluindo muito, sabe? Quando eu comecei <laughs> a correr, é, é, eu, meu primeiro carro de corrida foi em 99. Foi meu primeiro carro, foi um Gol GT. No, rápido, 84. Né? De, do, do, de quando você começou até montar o primeiro carro, assim, foi uma. É, foi porque, tipo assim, nunca parava. Eu tava uhum. na faculdade, mas eu só, só, só tava pensando no carro que eu ia montar. <laughs> entendeu? Era o tempo inteiro assim. Eu tava na. Tava. É, eu, o tempo inteiro focado em carro, carro, só falava de carro, carro, preparação, carro, carro, conhecia já um monte de oficina em São Paulo, já tinha um monte de amigo aqui é quando também. Falava, essa fase vai passar. É. Não passa, é mentira, viu? Não acredita, não passa. É, aí, cara, é, lá em quando. Eu, esse meu primeiro carro aí que eu montei foi em 99. 99 eu já tinha acabado a faculdade, já tinha voltado dos Estados Unidos, mas eu voltando lá atrás, essa paixão aí despertou, mesmo que quando eu morei nos Estados Unidos, que eu foi, morei num lugar muito pequenininho. E aí, tem toda aquela cultura americana dos esportes na high school, tal, futebol americano, beisebol, e eu não sabia nada daquilo. Falei, puta, o que eu vou fazer nesse país aqui, sozinho, na cidade desse tamanho, no meio do nada, né? Sem nada. Cara, eu pegava, eu morava em casa de família, né? Que era o programa que eu fazia de intercâmbio do Rotary. Eu tinha uma bicicleta lá, eu pegava, eu voltava da escola sozinho, pegava a bicicleta, andava de bicicleta e até a. Big A Auto Parts, que é uma loja de peças de carro. Bob que a... Stevens. Bob Gério. Stevens é um, é um amigo meu que Mas trabalhava lá. é dessa, lá. dessa, época. É dessa época. época. É Ele trabalhava, o Bob Stevens trabalhava na Big A Auto Parts. Aí eu entrava lá, e era meus primeiro, segundo, terceiro mês lá nos Estados Unidos, eu mal falava, falava o inglês bem tosco, assim. Entrava e ficava andando no, nos corredores da loja, assim, esse cara, o que, que esse moleque tá fazendo? Vem aqui todo dia, fica andando igual um zumbizão aqui. <laughs> Aí você tá precisando de alguma coisa? Não, cara, tô... Tô tranquilo, tô só olhando aqui mesmo. Aí na semana que vem é de novo, outro dia eu ia de novo. Tá. Aí, você, aí eu comecei a ficar amigo dele, você gosta de carro, ó, ó. Vai na minha casa, eu, tô, eu tenho uma chave nova 67. Você é, pode me ajudar com a manutenção, com aprender e tudo mais. E eu tô começando a fazer montar um carro pra um amigo meu. E aí eu comecei a ficar amigo dele ia nas provas de arrancada lá com ele, visitar uhum. as pistas. Então, ali que despertou, assim, eu, eu aprendi muito, muito. Até porque é o seguinte, olha que interessante que é. Nos Estados Unidos, na high school em 93 eu morei lá, tá? Você tem as aulas obrigatórias, mas você também tem as aulas que são opcionais. Você pode escolher. Ah, puta, eu vou fazer fotografia, culinária. Assim. Essa escola que eu fui fazer tinha auto mechanics, que é mecânica automotiva. Uhum. Nossa! É essa que eu vou fazer. Já e, cara, a, a, a cidade de 5 mil habitantes em 93. Nossa, é. A, a, a escola tinha uma oficina que era um animal a oficina, tinha tudo na oficina, tudo, tudo. Aí eu fiz automecânica, eu fiz solda tig, eu fiz solda mig, eu fiz oxicote, eu fiz tornearia, tudo na minha high school. Com... Então eu sei, sei pouco, uhum. sabe? Mas me viro com essas coisas também que eu aprendi lá atrás em, em 93. E é, isso daí, Legal. puta, despertou esse desejo de construção do carro. Tanto que muita gente pergunta, Cara, você gosta mais de correr ou você gosta mais de construir o carro? Realmente é uma, uma pergunta difícil de. Eu gosto muito dos dois. Tanto que boa parte do meu tempo hoje eu gasto com isso. É, correndo menos, mas eu tenho o meu carro que eu dirijo, eu preparo, eu construo, eu piloto. Não eu sozinho, sabe? Tem uma equipe que me uhum. ajuda. Sozinho ninguém faz nada. É, mas eu gosto tanto de. Construir e, e tunar o carro, quanto de dirigir. Mas tá? você escolher um: construir o carro ou acelerar ele. Cara, eu acho que eu tô indo já, como eu tô talvez ficando um pouco mais velho, eu já tô indo mais pro lado de construir o carro e, e, e acertar do que de acelerar, sabe? É, Mas assim, tranquilo. É, é, tipo assim, tem alguns carros ainda que eu gostaria de acelerar e tal? Tem. Mas eu fico muito feliz quando um carro que eu construo. E que eu dou manutenção e tomo conta, vai lá, bate o um recorde brasileiro, uhum. ganha o um campeonato. É, e graças a Deus eu consegui isso várias e várias, várias vezes na minha vida. Então, né? é muito gratificante, sabe? E, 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 tipo assim, é o que eu falei. É, eu não quero me, me levar. não o Cacá fez. Não, não, eu fiz porque eu sempre tive acompanhado de gente boa junto comigo. Sempre consegui informação, muita informação de gente importante. Legal. A gente tava falando aqui antes, né? Que eu. eu uhum. É, eu falo pra caramba. Então, tipo assim... Eu, eu, eu gosto de ajudar as pessoas na preparação, Legal. na construção de carro e tudo assim. Mas calma, você não vai... Você não conta o segredo. Você não, às vezes eu conto muito segredo a pessoa nem percebeu que eu contei um segredo. Uhum. Sabe? Mas é, quanto mais você fala, mais eu recebo informação. É o que a gente falou, né? É o que Sim. a gente falou. Então, é, é tipo... Eu não nasci sabendo. Eu sei pouco ainda. Só que o que eu aprendi foi porque alguém me ensinou. Hum. Entendeu? Então... Eu, eu, eu falo mesmo. Vai lá pedir informação, eu falo, não sei o quê. E além do que você fala assim, ah, mas cara, você está ensinando o segredo. Cara, nunca. Escuta, não tem um segredo. Nunca tem um segredo. É uma harmonia de coisa. Um carro anda e ganha um campeonato ou uma prova, não é por causa de um segredo. É por causa de várias vários detalhezinhos. São várias combinações, sabe? Várias que, coisas que, bem é, feitas é. que não. Não ganha por causa de uma pessoa. Ganha porque é tem um, um monte é um de conjunto. gente trabalhando junto, sabe? É a equipe, né? É. E aí você tava na loja do Bob olhando, ele falou que tinha o Chevy, e aí? Cara, aí tipo é, é isso aí, voltando lá atrás. Aí eu comecei a frequentar a casa dele e, e, e junto com o curso de Auto Mecânica na escola. É, aprendi muito de V8 nessa época. Uh, foi, foi um baita do aprendizado, sabe? Fiquei um ano lá. Aí eu voltei de lá já em 94, 93, né, que eu fui em 92 93. Aí fiz faculdade, fiz faculdade aqui no Brasil. Uh, na época da faculdade é mais complicado, né? Uhum. Então, tem que estudar, não tem dinheiro para nada. Uh, mas mesmo assim, tipo assim, tinha prova de arrancada em São Paulo, eu ia sozinho assistir prova de arrancada em São Paulo, ficava lá sozinho na arquibancada, no começo, depois já tinha alguns amigos e entrava para dentro da pista. Muita gente que corre hoje que eu encontro nas provas no Brasil por aí, é gente que tem muita gente dessa época ainda. Sabe que eu conheci, que são assisti uhum, são assistiu tinha gente já correndo. São grandes amigos meus Legal. hoje assim, que é época é, é, é gente que já corria uhum. nessa época mesmo, sabe? Aí eu fiquei lá eu voltei para para Rio Preto depois que eu acabei a faculdade, isso com quantos anos? Sei lá, com quantos anos acaba com a faculdade? Eu nunca bombei nunca fiz nada. Eu, eu fiz tudo direitinho. É, depende, Acho que é, é 23 anos 23, por aí. Por aí. Faculdade de direito. É, de 5, né? Mas você direito voltou é pra cinco? cá? Você já pegou algum carro 24, pra montar 25. alguma coisa ou não? Cara, antes de. Na faculdade, eu já tinha carro preparado. Quando eu, eu, quando, eu, quando eu fiz 19 anos, cara, eu ganhei do meu pai de presente um Gol GTS. Gol GTS. Nossa. É. Presente, 1994. Puta foi. presente, né? É, e aí eu ganhei o carro dele, e tipo assim, com um mês que eu ganhei o, com o carro, eu já tava comprando biela pistão naquela <laughs> época, kit turbo, já sabia que kit turbo que eu ia usar antes de compro, comprar o carro, já sabia que, que kit turbo que eu ia usar, que turbina que eu ia usar, quem ia montar tudo, naquela época quem montou tudo para mim foi o Mauri, o Mauri da ATS. Uhum. Né? É. Mas a noção que você pegou nos Estados Unidos, preparação lá, era a mesma daqui, era mais não, avançada pra Totalmente. Você cara, trouxe era... o de lá? Puta. É, é, eu vou te contar uma coisa, então. Trouxe que eu falo informação, noção de lá. É, não, eu trouxe informação e trouxe peça também. Mas olha o <laughs> que aconteceu. Em 92, eu trouxe uma MSD 6A. Você sabe o que é MSD 6A? Não sabe, cara. É que você é novinho. Novinho, novinho, novinho. <laughs> é, é um modo de ignição que é o modo de ignição mais conhecido do mundo, que é o módulo vermelho, assim, vermelho MSD é 6A. É. Aí eu trouxe isso aí, só que ninguém no Brasil sabia o que era isso, entendeu? E aí eu trouxe, o que que eu fiz? Eu cheguei lá, lá nos Estados Unidos, como é que você comprava essas coisas? Você recebia o um catálogo em casa, dentro do catálogo tinha uma folha em branco que você tirava e anotava no catálogo. É, é, você já ouviu falar na Summit Racing? Sim. Loja de sim, peça. Sim, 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 da Summit. Entendeu? Então, meu cadastro na Summit Racing é de 1992. Nossa. <laughs> entendeu? Aí você fazia, você comprava a peça, você preenchia nesse papel Colocava o papel no envelope, colocava dinheiro dentro e mandava por correio. Daqui 15 dias você recebia a peça na tua casa, lá nos Estados Unidos. Que legal. Aí meus pais foram me visitar lá. Eu falei, ó oh, pai, eu comprei isso aqui, isso aqui, isso aqui. Você leva para mim, eu por favor. Já começa empiando na mala. É, aquela, aquela época era cabo de vela Axel, amarelo. <laughs> é, uma bobinona quadrada, amarela, grande, Grandona. assim Axel também. E uma MSD. Eu comprei essa paia de ignição, né? mandei. E falei, pai, chegando em Rio Preto, você vai lá na Mauri... Pede pra ele vender isso aqui pra mim. Aí você me fala por quanto que ele vendeu, me acredita o dinheiro que eu quero comprar um que é um pouquinho melhor que esse pra trazer. Mulher, <laughs> é, rolista? Rolista. rolista? rolista rolista. Aí, cara, entregou pro Maurício, chegou lá entregou Maurício. Que que é isso? Isso aqui serve pra quê? Isso era um rádio, fazer... se era um módulo de som. Bom, é. conclusão, veio pra cá, acabou não vendendo, ficou um ano aqui, sei lá, eu cheguei, as peças estavam aqui, acabei colocando no meu GTS uhum. mesmo. Depois que eu cheguei primeiro, Não foi meu primeiro carro Quando eu fiz oito anos, na verdade, eu ganhei um Uno meu pai, um Uno Mille E depois de um ano é que eu ganhei o GTS Que era o carro do meu uhum, sonho, era um GTS prata Era o que prata. Que que era um, de meu sonho assim Aí esse carro foi turbo Os e, de vermelho. Na primeira coisa que eu fiz No dia que eu ganhei ele, eu tampei o frizinho de pra preto <laughs> Juro, tá, por Deus. De era, era bonito, cara. Como é que fala hoje? Chrome Delete. Chrome, de LED. LED. Chrome de LED. <laughs> Era Red Delete. Pago vermelho, entendeu? Aí eu coloquei. Era bonito pra caramba. Roda orbitalzinho assim. Era o caro 14 na época, mas rebaixadinho, uh -huh. todo prata. Ele já era, o 93 já vinha com o para-choquinho cinzinho. Uh -huh. Então era bonito pra caramba. Prata, senso, filme, os frizinho preto. Puta, era muito bonitinho mesmo. Aí eu fiquei com esse carro, esse carro eu fiz ele turbo. Isso é... foi o laboratório Tudo que tinha foi é... <laughs> Eu não, né nessa época eu não fazia essa época eu tava aprendendo muito dessa Mexi. parte Quem fazia tudo aqui em Rio Preto pra mim Era o Mauri, a Mauri. da TS uhum. E eu aprendi muito, muito, muito com o Mauri Sabe? Eu, eu, eu tinha uma convivência praticamente diária na oficina Com eles, e ali eu fui aprendendo muita coisa Show. É... Aí nós montamos esse carro A gente ia correr em Interlagos, cara Na prova de arrancada em Interlagos Saía daqui de Rio Preto rodando e ia até lá eu já contei essa história várias vezes. Pra você Nossa. ter uma ideia, o carro andava 120 km com um tanque. Então, o que a gente tinha que fazer? Enchia um tambor de álcool dentro, botava dentro do carro, enchia o, o tanque do carro de álcool, saía daqui para ir até o castelo, é, no meio do caminho. Só que no meio vontade. a gente tinha que parar no acostamento, pegar o tanque, é abastecer. Enchei. Aí chegava no castelo, completava <laughs> o tanque do carro e o tambor de novo. Dois dias. Chegava em São Paulo, completava. Aí, beleza, chegou lá, botava o álcool, participava da corrida e voltava. E duas vezes. O, o supra-sumo era ficar entre os cinco numa categoria que chamava Turbo Original. Essa categoria Turbo Original tinha, tinha prova que tinha 130 carros só nessa categoria. Nossa, é. carro, hein? É, Aí, duas vezes eu fiquei entre os cinco primeiros. Porque você ficava entre os cinco primeiros, você subia no pole e pegava o troféu. E essa era a meta. Essa era a meta, cara. E aí, duas vezes nós ficamos. Aí, depois disso daí, passou um tempo aí... É, é... Essa época aí que eu tinha voltado dos Estados Unidos, acho que eu tava fazendo um cursinho aqui, eu, eu não sei porque que eu tinha isso, só que depois é que eu fui fazer faculdade em São Paulo. Uhum. E aí na época da faculdade esse carro voltou a ser original, aí eu só, sabe, fiquei um bom tempo sem ter carro de corrida mesmo. Sem, esse não era um carro de corrida na verdade, era um carro de você rua preparou, turbo preparado, uhum, sabe? Essa época aí eu tava, eu fiz tiro de guerra aqui em Rio Preto, 1995. E eu andava com esse carro aqui. E eu ia no tiro com o carro turbo. <laughs> cara, o, o subtenente. Ficava eu contente. Puta, o cara precisava levar não sei quem eu levo. Desde que eu levo. Aí eu botava o, o subtenente dentro do carro tal, os carros, e a gente saía, mas aquele carro fritava pneu. Aí fritava, não é que tinha potência, que tinha pouca tração mesmo. Uhum. precisava acelerar, era, não, não ia pra frente, só fritava os pneus. Era a sensação do tiro de guerra, era. <laughs> era o era um cagão. É, é. Não, não, não. <laughs> era, foi, foi uma... Aí depois isso daí. Depois que eu fui, fui pra São Paulo, fiquei estudando lá. Nessa época eu não tinha carro. Quando eu voltei de lá, eu comecei a trabalhar numa concessionária. E aí eu falei, ah, agora que eu tô trabalhando aqui em Rio Preto, tá? Não sei o que vou começar a montar meu carro. Comprei um Gol GT84 lá na Pedra. Vocês sabem onde era a Pedra? Uhum. Comprei um Gol. Que GT... é um quadradinho, né? Era o quadradinho. Um branco, né? Ele, na verdade, ele era vermelho. O branco na frente era um adesivo. Ah, é, era um adesivo. É. Eu achei aí que ele era sim, branco. aí aquele carro lá nasceu, aquele carro que de corrida. É. E aquele carro lá, eu fui campeão brasileiro várias vezes, campeão paranaense um monte de vezes, recordista um monte de vezes com aquele carro. Aquele foi meu primeiro carro de, de arrancada. E, e quando você veio para o Brasil, como que você via essa diferença daquela época da arrancada do Brasil, da preparação do, do, dos Estados Unidos com a preparação do Brasil, que você comentou aí da MSD... E como é hoje essa diferença? Você acha que diminuiu? Cara, eu acho o pessoal que a diferença tem mais conhecimento hoje. Como que é Sem isso? dúvida nenhuma. Na verdade aconteceu isso no mundo inteiro, né? Uhum. É, a, a globalização da informação hoje a informação é muito fácil. Sim. Hoje é muito fácil. Eu pego o telefone agora, eu ligo numa, na JE, eu conheço o um engenheiro lá, ele faz um pistão do jeito que eu quero para mim em uma semana você voltar 30 anos atrás... É possível Você não, não tinha essa informação, Nem você entendeu? Nem sabia quem fazia, é. né? Então, hoje, a, a, o conhecimento tá muito... Não é todo mundo que tem conhecimento, mas tem muita informação, muito fácil. A gente entra num site, agora pesquisa peça em qualquer lugar do mundo, você pode comprar peça. Em... Então, tipo assim, muita gente conhece, uhum. sabe? Muita coisa. É, tudo bem, a gente até falando disso aqui antes, né? M é, cada um no seu meio. Sabe, te, é, é... No seu é. Por exemplo, você perguntar muita coisa para mim sobre carro antigo. Eu não, eu não, não sou um especialista em carro antigo. Só que tem muita informação na internet. Então, tipo, você pega o um colecionador de carro antigo de 40 anos atrás que sabia tudo, como é que você acha que ele conseguia essa informação? Era muito difícil, cara. Uhum. Eu aprendi muita coisa. Eu assinava a revista americana em 1989, 90. A revista chegava aqui no Brasil 60 dias depois que ela tinha sido publicada nos Estados Nossa. Unidos. Entendeu? Então esse aprendia através de, ou viagem, Manual. ou a um amigo do amigo que foi, que viu e que explicou isso, era muito, muito mais difícil, hoje Sim. é muito mais fácil, não é mais, não é, não é mais fácil no sentido de, tá mais de desprezar, sabe, mas hoje tem muita informação, é só você gastar um tempo, não Sim. é todo mundo que faz isso, é só você gastar um tempo lendo, lendo entendeu? Né. Pesquisa, vai, entra. Quem, quem fabrica isso? Que peça é essa? essa é a certa para essa aplicação? Não, essa não é a certa para essa aplicação. A certa pra essa aplicação é essa aqui. Em termos de performance. E tem muito isso. Sim. A gente pegar qualquer você pegar um comando de válvula, tem para um motor só, tem 30 tipos 30. de comando diferente, Qual que é o certo que você vai colocar? Que modelo que é? Entendeu? E essa informação tá aí na internet, graças É só você ler, estudar um pouco, saber que você vai vai Mas conseguir é ir muito longe também. Você pega é. a potência de carro hoje em dia do que para era antes. Sem a informação chegou nisso. Você imagina é. que daqui cinco anos como vai ser a cavalaria média de um carro de arrancada? Cara, é, não? não é na arrancada. O que que, que que acontece é o seguinte: existe um regulamento, uhum. entendeu? Então o regulamento ele vai limitando, sabe? É, eu não sei se ainda vai aumentar muito a potência do que acontece hoje. O que aumenta muito é a durabilidade. E a qualidade de construção, você entendeu? Hoje menos, né? os carros quebram muito menos do que quebrava antigamente. Muito, muito menos. sabe? É, porque tem a informação, porque também tem a experiência, o tempo da experiência para todo mundo. Ou, a, ah, o carro não quebra nada, mas eu já quebrei um monte de coisa. Entendeu? Já sei, ó, essa peça aqui não vai funcionar nesse carro aqui, ela vai quebrar. Não vou montar com essa aqui, entendeu? É, e isso é muitas vezes é essa maior informação que eu passo para muita gente. Tipo assim, cara, não tem nada mais... Eu vejo de... não, não, eu vou montar meu carro. Agora, no começo, eu vou colocar essa peça aqui. Depois eu troco. Cara, não faz isso. Não tem nada mais caro que a peça errada. Não, não é <laughs> mais caro que comprar duas vezes a mesma peça. E outra coisa, não, meu carro está em fase de acerto. Não, não existe fase <laughs> de acerto. O carro nasce e nasce pronto. Entendeu? Se não... está Se em fase de acerto é que ele não tá pronto. É... é, é essa parte que o tempo te traz de experiência, sabe? Então eu não sei se ainda com o tempo a quanto vai ser a calavalaria dos carros, eu não sei se vai aumentar muito, porque tem esse fator limitante a, a, a arrancada e si tem regulamento, entendeu? Uhum. Agora carro de rua, você vê que cada vez tem mais os próprios fabricantes. Você pega hoje uma Porsche e sai com 650 cavalos de fábrica para você moer ela. Moer e não vai quebrar. Entendeu? Você voltar 20 anos atrás, ninguém imaginava que um carro ia sair com a potência dessa, ia continuar sendo econômico, não ia poluir, é, e você ia largar com um carro desse de 1,5, 60 pés, é, igual um carro de corrida, sabe? Então essa parte aí avançou muito. Evoluiu muito, né? É. É sensacional. E na época o teu gol tinha quantos cavalos? Mais ou menos. Cara, a primeira vez que eu levei um carro meu no dinamômetro, não foi o esse gol quadrado aí. Primeira vez que eu levei, eu tinha um astra já. Era um, um astra vermelho de arrancada. Que todo mundo questionava o porquê de montar um astra. É. Esse astra aí, e a primeira. Eu lembro certinho, o recorde do dinamômetro para quatro cilindros no Brasil, se eu não me engano, era 427, uma coisa assim. eu nunca tinha ido no dinamômetro. A primeira vez que a gente foi deu 520, era quase 100 cavalos a mais do que o nossa. recorde. Mas é, era sem pretensão, a gente não imaginava que uhum. tinha isso daí, sabe? Era muito, muito mais potente. Mas o meu, o meu primeiro gol, eu nunca passei no dinamômetro. O segundo gol depois desse gol quadrado eu tive um G3. Eu não lembro de ter passado ali no dinamômetro. Eu acho que nunca passei também. Mas que, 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 que você chuta também. de potência ali? Pelo que você ah, devia ter uns tá? 400 de roda, assim, 420 de roda tinha, mais ou menos isso aí. Já era forte, para nossa, já é forte. E por que é na de montar época. um Astra? Na verdade, porque Gol era o que tinha na época, era Gol, quadrado e bolinha? Ou tinha mais, mais coisa rodando? Não, tinha quadrado, tinha bolinha, Opala. tinha G3, tinha Opala, é, tinha outras coisas, mas era raro. Mas não tinha Astra? Não, não tinha nem... Tinha um GM, tinha um, dois GMs assim, que eram relativamente bons, que era um amigo meu, do Vicente Origem, de Florianópolis. É, isso, na verdade, porque minha família era concessionária, tinha concessionária Chevrolet. Hum, entendi. Então, e o Anderson ficou na tua cabeça também. Na verdade, o Anderson é Zé Futriquinha, <risos> né? <risos> é, Ele ficou na minha cabeça, me disse, não, monta, monta, eu tinha o um gol. E eu, na verdade, é o que eu te falei, eu, esse, esse, essa vontade de fazer coisas diferentes e, e, e a parte da isso engenharia tá. e entrar numa missão, assim, que, puta, ninguém fez isso aqui, vou fazer, uhum. entendeu? Foi meio que por isso. Aí eu não, eu já tenho o cara que te vende, eu já tenho não sei o quê, ele vai te dando não sei o quê. O Anderson é, é, é meu grande amigo, meu sócio, entendeu? Meu compadre. É... Então, a gente essa época, a gente era mais novo, a gente ficava mais <laughs> Mas na não pilha. Assinado. É, exatamente. E aí eu acabei montando o Astra, que foi um perrengue do cacete mesmo, cara. Primeiro ano quebrava tudo do carro. Tudo quebrava. Tipo esse suporte no... Quebraram tudo, cara. Quebrar uma vez, quebrou um coxinho, numa prova de arrancada, eu lembro certo, Na hora que eu fui colocar a quarta e quebrou coxinha, eu tô segunda. Quebrou tudo, Não Sabe? É, mas várias coisas foram quebrando e a gente foi, fui desenvolvendo, desenvolvendo, desenvolvendo. Aí esse carro, esse carro ficou muito bom. É, eu era recordista brasileiro com esse carro na época. É, eu era. A, a, ganhei várias provas com ele. Depois ele virou ele, esse mesmo carro, ficou preto. Que era um carro do. Essa época eu tinha patrocínio da Goodyear, do Brasil. Eu fui nove anos patrocinado pela Goodyear, caramba. no Brasil, é. E quando nós montamos esse carro, eu montei porque a Goodyear estava lançando um pneu novo, chamava Goodyear Excellence. E eu falei, não, e, esse, e o tema de marketing desse pneu era que era tudo, tudo preto, né? Uh, o logotipo era preto com ah. prata e tal. Eu falei, putz, esse carro vai ficar bonito pra caramba se eu fizer. E o carro realmente, na época, meu, ficou a coisa mais linda. Era, o carro era muito bem montado, sabe? É, ninguém tinha é, conexão aeroquipe no carro, nada disso. Sempre no capricho. Eu fui lá, comprei tudo as aeroquipes nos Estados Unidos. É a coisa mais linda, cara. Esse carro aí foi foda, cara. Teve um ano. Teve um ano com esse carro. Acho que foi 2002, sei lá que ano que foi, cara. 2003. Que eu participei de 12 provas no Brasil em um ano. Nossa, é muito... Eu ganhei em primeiro lugar 10. Uma eu fiquei em segundo e outra eu fiquei em quinto. E no Brasil, em São, é, em São Paulo nunca foi, mas era Curitiba, é, Velo Park, Santa Cruz do Sul, esse, esse carro era o cão chupando manga, era muito bom, muito bom, bom mesmo. E depois desse qual foi? Depois que depois que o Astra que era vermelho ficou preto, depois eu vendi o Astra montei um Vectra, o um Vectra já era força livre dianteira. Aí foi o seu dianteiro, você sabe que já já tira tudo por dentro, não tem é. frente de fibra, porta de fibra, tudo isso aí. E aí eu continuei com o GM porque tipo assim a plataforma de motor e câmbio era a mesma já do A, não era a mesma. Eu montei, é o mesmo receita, eu já sabia mais ou menos o que, que era, que na verdade é a mesma plataforma que eu uso até uso <laughs> até hoje, né? E o preço de GM e Volkswagen na época era compatível, era. Cara, não é muito mais caro o GM, e, na verdade o GM não tinha peça. Então, tipo assim, quando você ligava numa loja, ó, precisava de um jogo de opção forjado assim, sensado, hum. de AP, você pum, comprava. Você só montou por conta da concessionária mesmo? Que tinha... Não, na verdade não usa praticamente nada a concessionária. Eu, eu usei, montei porque tinha vontade de montar uma marca diferente e tava envolvido com a GM, mas na verdade eu nunca tive um apoio direto da, uhum. da, da montadora. É, e pelo desafio mesmo de, de montar uma coisa diferente, defender a marca, mas você tipo falou assim: nossa, KKKK, o KKK Cacá, o Cacá, o Cacá é chevroleteiro. Não, eu sou qualquer marca, tem, tem metanol, tem motor, tem turbo, não sei o que, tá, tá valendo, entendeu? eu gosto de qualquer marca. É... E aí ficou, depois, então depois do, do, do Aça Preto, fui pro o Vectra, pro Vectra. É, o Vectra teve duas fases também, que quando ele nasceu, força livre dianteira, também foi problema, tive que arrumar muita coisa no carro, é, muita coisa quebrava, principalmente a parte de transmissão e tudo mais. Uh, aí deu uma, eu, deu uma reviravolta quando eu peguei o carro. O carro nasceu muito pesado uhum. naquele carro quando eu montei ele. Eu, o regulamento acho que permitia naquela época. Era 770 800 quilos. O carro já pesava uns 100 quilos a mais. Nossa. e E isso é muita diferença no carro Aí eu peguei, falei: quer é uma coisa, vou refazer esse carro. Aí eu refiz ele inteiro, cheguei no peso e aí eu montei com um câmbio importado, um extract. Aí foi assim. Buf, Aí era um recorde em cima do outro, toda a prova ganhava. É, aí teve um, Aí foi muito legal. Andava muito bem. Esse carro existe até hoje. Existe? Existe. Esse carro tá lá no Rio Grande do Sul, um amigo meu, do Leonardo Garcia. Não vende, não, não tem vontade de pegar de volta. Não, cara. Eu me arrependo de vender todos os carros que eu já, que eu, que eu já tive <laughs> e vendi, cara. Me arrependo de ter vendido, sabe? Uhum. Todos os carros. Eu, só que é o seguinte. Uhum. Quando você fala, puta, eu me arrependi de ter vendido esse carro, né, cara? Eu não devia ter vendido. Só eu que. Só que exatamente, eu só consegui ter um outro carro porque eu vendi o anterior, entendeu? Uma escadinha, né? E foi sempre para mim foi uma escadinha. Graças a Deus de sucesso, sabe? Porque eu construí o carro na medida do possível, gastando o menos possível que o meu orçamento permitia. Mas eu tinha muito sucesso com o carro, ganhava muita prova. Eu vendia o carro por muito mais do que eu tinha gasto com o carro. Esse carro. dinheiro a mais eu conseguia fazer um carro um pouco melhor. Que eu andava, que eu tinha sucesso, eu tive sempre patro... excelentes patrocínios Legal. que me ajudaram também. Então eu consegui fazer os flips assim, de escadinha em escadinha, que me permite. Mas você falasse, assim, putz, você gostaria de ter. Puta, eu gostaria de ter o primeiro gol, eu gostaria de ter o segundo gol. E, se eu pudesse, eu nunca tinha vendido nenhum carro. Que só que cê... se eu não tivesse vendido nenhum, provavelmente hoje eu não teria o cobalt, que foi o quarto cilindros ah. mais rápido do mundo, entendeu? Desses que você sabe que tá. que existe ainda, tem só o Vectra. Não, eu sei onde todos estão. Ah, todos estão? Tá? Com exceção do Gol G3. O Gol G3 eu vendi ele. E aí, depois de um tempo, eu até conheço o cara que eu uh -huh. vendi e tudo mais. E depois do tempo, parece que esse carro sofreu um acidente é, andando em São Paulo. Não na prova, testando numa rua, numa rodovia. Eu não sei qual é a história real. É, real que aconteceu. Então, eu não sei se depois disso esse carro foi arrumado. Mas provavelmente esse carro não. não acho que ele não existe, não existe mais. Também. Agora. O, G4, o Gol GT, eu sei onde tá. Que legal. Tá no Paraná. Na verdade, até há pouco tempo atrás, até recebi foto dele aqui. Falei, cara, vê se o cara quer vender o carro. Só <laughs> o cara deu meio viagem no preço assim, ele alterou muito o carro do que era quando eu vendi ele, alterou, mudou a cor do carro. Eu falei, não, não, não deixa para lá. É... O Astra eu sei dele, tá com um amigo meu até hoje, tá com o Fernando Bix, eu, com bits que tá lá no Rio Grande do Sul, o dono do carro, na verdade, é um paraguaio, e, mas o carro tá no Rio Grande do Sul. O Vecta tá com o Leonardo Garcia e o meu Cobalt está comigo aqui até hoje, desde 2014. Não vende. Não vou vender esse, eu não vou vender, não, cara. Não vou vender. Já várias. Ah, você vai trocar o motor do Você Não, cara. Esse carro eu não vou, não vou vender e não vou fazer nada nele. Porque esse carro tem uma história muito, muito forte, né? É, tipo assim, esse carro eu tirei ele do Brasil, levei para os Estados Unidos, é, consegui ganhar para o país. É o carro de quatro cilindros mais rápido do mundo, bati o recorde mundial com ele lá. Então é, é, é uma coisa assim. Marcante, né? É muito marcante, marcante, É de muito peso. Sabe? É muita história envolvida. É é então, esse Não. carro vai ficar. É lá. Esse o troféu? Não, esse troféu Não. aqui é de uma, outra, de uma outra coisa. Na verdade é o seguinte: vocês olharem aqui, ó, esse aqui é o U.S. Nationals. Essa é a prova de que acontece em Indianápolis, é a prova de arrancada mais antiga, mais tradicional da história do mundo. Acontece uma vez por ano. Essa daqui é a prova que essa aqui é acho que foi a 46 sexta edição de 2018. O que acontece? O dono da pista de, de Tatiba, o Grandão, uhum. é um amigão meu e eu que enfiei ele de volta na arrancada nos Estados Unidos para andar de promode nos Estados Unidos. E com, por conta disso eu acabei trabalhando com ele, ajudando ele quatro anos lá nos Estados Unidos. Caramba, que legal. E nós ganhamos essa prova aqui a, a, na categoria promode, que é a, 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 a categoria mais alta para cá. Em 2018. Isso aqui é tipo assim: é o máximo que uma pessoa no mundo pode ganhar em termos de prova de arrancada, de competição na história. Que legal. Entendeu? E nós ganhamos a. É a etapa de 2018. Obviamente, só, ela tem. Essa aqui era a 46 que edição. 46 anos que existe, essa vez a prova Nossa. de arrancada. E hoje, nós estamos já faz cinco anos isso aqui. Esse talvez seja o troféu assim. Não sei se é mais importante para mim ou não, mas é o, é o troféu de maior peso que, que existe para qualquer pessoa envolvida com uma arrancada é ganhar um US Nationals, que é a prova mais importante que tem do circuito da NHRA, que é o mais alto que tem, da categoria mais alta que tem, do, tudo do mais alto. E eu fazia parte do, do time, fazia de parte Sim, direta do time, eu não pilotava, era o Grande, pilotava o carro dele, e nós ganhamos essa prova. Então por isso que eu trouxe o troféu aqui para mostrar para vocês. Esse aqui é o Wally Parks. O Wally Parks é o fundador da NHRA, fundado em 1942, e é, é o toda a prova de arrancada nos Estados Unidos da NHRA tem o mesmo troféu. É o mesmo Esse troféu. mesmo troféu, há 49, Top. 50 anos, é o mesmo tipo de troféu, nunca mudou. E uma dúvida minha, você teve a oportunidade de para os Estados Unidos, conhecer muita coisa lá, aprender muita coisa lá, e a realidade lá... Automobilística e tudo mais é muito diferente daqui, eu imagino. É, o porquê de se desafiar no Brasil e não se desafiar lá? Que lá eu imagino que deve ser mais competitivo, não? não? Lá é muito competitivo, então, cara. Então, cara, por que você acha? Dinheiro, grana, entendeu? É muita grana correr lá fora, é muito dinheiro. Mas é... para montar o carro não fica muito mais barato que aqui ou não? Não é mais acessível? Depende do carro, entendeu? Muitos carros têm muita, muita coisa nacional já, sabe? Sim. É... Lá a competitividade é muito melhor, principalmente na minha categoria. Tem muita gente, assim, muito boa. Uhum. Muito boa mesmo. Uh... E, mas é tipo, você fala, mas que você não corre lá, cá por... por tempo e dinheiro, entendeu? Entendi. É, só por isso, é muito caro. A logística é... Monstro. Né? É, na verdade, tipo assim, o que eu fiz levando o carro para lá é a exceção da exceção. Um Ninguém sonho, no um mundo sonho. faz isso. É, o é o muito sonho. difícil acontecer isso, você pegar toda. Porque não é o carro, é uma. É tudo. Você tem que levar uma estrutura, um monte de coisa. Não é igual. Eu falo assim, ah, igual, igual aqui, por exemplo, ó, o Grandão ele corre lá nos Estados Unidos. Só que ele tem o um time inteiro baseado lá. Tem o caminhão, tem os carros, tem as peças. Né? Isso tudo fica lá. Você sobe no avião, vai lá. As pessoas que trabalham no time lá são americanos estão lá entendeu é diferente você falar assim ó cara você vai comigo em outubro trabalhar lá você vai com... tem que você tem que juntar a galera daqui você tem que programar quanto tempo antes você manda as coisas demora três meses para chegar as coisas lá quem vai buscar ah vou mandar pro... quem vai buscar quando as coisas quando chegar lá chega lá no porto e aí como é que você faz como é que você carrega as coisas lá dentro cadê o caminhão o trailer os carros de aluguel os hotéis o... então para você fazer um negócio lá é uma coisa assim é gigantesca Gigantesca. A logística é muito é. difícil, é muita gente. É por isso, entendeu? E aí você levou motor, peça, tudo reserva, contando com, com quebra ou não? É um planejamento gigante, cara. Você não faz ideia. Para piorar, o motor que eu uso no meu carro não existe nos Estados Unidos. Esse motor, o C20XE, o Opel, não existe hum. esse motor lá. Então se eu quebrasse e precisasse de alguma coisa lá. Tem que pedir daqui. É. Na verdade, tudo que a gente usa nesses carros de corrida não são coisas que você liga numa loja e compra, uhum, entendeu? Sim. A maioria das coisas são coisas que você precisa mandar fabricar. Então tipo assim, quando eu faço é, e esses carros eles andam mais ou menos que numa, numa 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 manutenção programada, que é tipo avião. Então você faz igual um carro de rua. Ó, você não tem que trocar o óleo do carro de rua. Uhum. Nesses casos, é o seguinte, ó, depois de tantas largadas você precisa trocar os discos de embreagem. Depois de tantas largadas você precisa trocar o jogo de biela. Depois de tantas largadas você precisa jogar trocar muita pistão. Preventiva, né? Tem muita, tem preventiva e tem também corretiva, porque eles andam tudo em cima do Sim. limite do limite e o vira e mexe, quebra uma coisinha, às vezes quebra, nem apresenta na, na, na puxada. Então, na hora que você volta para o box, ó, ó, empurrou junto ali do cilindro 4, né, tira o cabeçote para trocar junto. Você, então, é, tudo isso eu tive que levar, tudo, tudo pensado que podia quebrar. Então, é, que quebra. então foi, foi o motor do carro, foi o motor reserva, foi três cabeçotes reserva, foi um monte de peça de, de embreagem. É, mas muita coisa que eu pude comprar lá ficou lá, entendeu? Para manuten... coisas americanas eu não levei daqui, obviamente não ia trazer de lá para cá, pra... Sim, então coisas eu fui mandando lá para para nossa empresa lá e foi ficando lá, né? Quando eu falo nossa empresa para Fulltech, que era meu QG lá e, e isso, de, isso por conta disso, isso facilitou muito, muito mesmo ter esse ponto de apoio lá. E o que, que você vê assim como principal diferença entre a arrancada do Brasil e a arrancada dos Estados Unidos? cara depende do que que você tá falando tipo assim uma quantidade de eventos competitividade Ó, qualidade dos carros velocidade dos carros cara a qualidade dos carros no Brasil é tipo assim é muito top aqui sabe tá muito legal é, tá muito boa aqui tem muita gente inteligente a gente é muito criativo uhum. a gente encontra solução às vezes para as coisas que é, é, tipo assim talvez é, pela dificuldade que a gente tem de comprar uma peça e de ter acesso às coisas, você acaba usando a sua criatividade para encontrar uma solução mais fácil, mais ali ah, na tua mão. Legal. Porque é óbvio que seria mais fácil. Ah, quebrei isso, ó, ah, cara, compra um novo lá e traz aqui, ah, pede no, no. Mas não existe isso. Você vai pedir um negócio, vai demorar 30 dias para chegar. Então você acaba tendo usando a criatividade. Então, o brasileiro é muito bom nisso. Então, a, essa parte da qualidade dos carros e da da performance dos carros aqui é muito boa o que não dá para comparar é tipo assim qual é a performance do carro aqui a performance do carro lá por quê porque são carros diferentes os carros que a gente vê correndo aqui não estão correndo lá quando eu tô falando de, de arrancada sim, sim, arrancada sim. lá que eu participei então tipo não tem Gol não tem Opala não tem é, é Astra não tem essas coisas lá sabe e até o regulamento também é diferente você fala não, mas o tração dianteira lá o tração dianteira daqui, não é, é meio diferente o regulamento então o regulamento aqui é feito para se enquadrar as realidades do no país, né? e, e isso daí. Então, mas a performance que a gente tem aqui é muito boa. E, tanto, o que precisa de é, é, usar de equipamento importado a gente usa. Tem muita coisa nacional muito boa hoje para ser usado. Sim. Muita boa. Mas você vê, tipo assim, pô, eu fui para lá com o meu carro que eu só tinha andado e acertado tudo aqui no Brasil e fui para lá e bati o recorde mundial lá, sabe? É, a gente é, é todo mundo que é muito bem capacitado agora lá você faz o que que é a diferença lá cara é o primeiro a quantidade de pista que tem lá é absurdo a quantidade de evento que tem o negócio lá é, é gigante é gigante é, é inimaginável a quantidade de, de gente que participa a quantidade de eventos a, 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 é, é fora do normal você tem você, é, tem, tem é, eu acompanho muito isso por conta da, da minha sociedade na Fulltech, e a gente participa de vários eventos nos Estados Unidos. Sim. Tem final de semana nos Estados Unidos que no mesmo final de semana tá acontecendo nove eventos, nove hum, provas é de arrancada em lugar diferente do país, perdido, entendeu? É. E quando você volta pro Brasil, você sente que é desvalorizado? Não, não sinto isso, não. Fala porque às vezes você vai num evento, numa speed, ali tem 200 pessoas assistindo. Não, mas não tem 200 pessoas, tem mais de 3 mil pessoas. Às vezes tem muito mais gente do que nos eventos que eu vou nos Estados Unidos. Sério mesmo? Sério. Sério, caramba, Sério. Caramba. Sério mesmo, cara. Aqui a gente está. Esse final de semana, para vocês terem uma ideia, é, eu conheço muita gente da indústria, da indústria mesmo. Então, por exemplo, esse final de semana eu tinha convidado para vir para cá o presidente da Precision Turbo. Eu não sei se sabe o que é Precision Turbo, é uma marca de sim, turbina sim. muito, muito famosa. O presidente da Precision Turbo estava esse final de semana aqui comigo. Eles vieram passar e Vem, vamos assistir uma prova lá comigo. Aí eles vieram e ficaram aqui no final de semana eles nunca tinham vindo para o Brasil. E veio ele e veio o Wes, que é um cara de, mais de eventos e desenvolvimento. Cara, eles ficaram é impressionados com a prova no Speed. Ele fala, Kaká, eu vou te falar. Eu só vi prova mais organizada do que vocês fazem aqui, talvez etapa, grandes etapas da NHRA nos Estados Unidos. Entendeu? Mas, tipo assim, Legal. a qualidade dos carros e, e tudo, obviamente, de acordo com a realidade do país. Sim, sim. Entendeu? Não, não tem como é esconder que nós somos peça, um país mais tá? pobre, um país que tem uma maior dificuldade de acesso a peças e tudo isso. Então. Mas levando em conta isso, e mesmo diante disso, a gente é muito bom, cara. De verdade. Legal. Entendeu? E por que, que você acha que o, v, o motor V8 não é tão difundido no Brasil? Não é que não é tão difundido, olha a quantidade que tem aqui. Mas você acredita, mas você é. acredita que devido a custo? Porque hoje não é devido a custo, é devido. A, é, é devido. É devido de motor, né? Não, é devido à história. Nos Estados Unidos, você anda na rua, do, você pega uma amostragem V8. de 100 V8. carros, 90 são V8. É V8. Entendeu? Aqui no Brasil, você pega uma amostragem de 100 carros, 90 são quatro cilindros. Entendeu? Uhum. Não tem como você falar, ah, mas aqui no Brasil não tem V8. Não tem, não tem, não tem. É outro país, é diferente. Eu vou na prova de arrancada, é, eu faço alguns carros, dou consultoria para alguns carros fora do país. Sim. Eu vou numa prova de arrancada lá em Malta. É totalmente diferente. Aí você vai em Porto Rico, tem um monte de rotativo. Por quê? Porque é, entrou muito rotativo no país e eles são conhecidos, a prova de arrancada de lá é diferente dos Estados Unidos também. Então cada país no mundo segue a característica do que teve da história dos uhum. carros do país. Você vai na Argentina, tem um monte de Fiat na arrancada. Porque Fiat. a Fiat sempre foi muito é. forte na Argentina, entendeu? E é assim, então é a característica do país, não é para, ah, por que, que o motor V8 não vai? vai? Claro que vai, é só só montar. É é por isso né? e os rotativos você gosta dos rotativos cara eu gosto de qualquer carro Nossa, eu lá, gosto de carro é para caramba tá Hã? eu gosto de elétrico também Sério, mesmo? eu gosto eu prefiro ainda hoje combustão é, é, mas eu é, eu não sei se andar num carro elétrico forte não não é não, muito não legal é, forte, não. é muito legal se andar num Tesla Play sim, é, é muito legal anda para caramba sabe e toda aquela tecnologia envolvida mas tipo assim ah mas você acha que é, o carro elétrico vai ainda estar tá na, na arrancada vai tá Putz, eu acho que ainda vai demorar um pouco cara porque tipo assim para esse esporte especificamente é muito gearhead gasolina é muito, gasolina. Visceral, né? é muito, muito ainda a preparação do motor a prepara... sabe e tá, tem uma outra coisa que implica muito é o barulho entendeu que barulho tem um carro elétrico né? igual de pilha um carrinho de controle remoto sabe é, é, então é, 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 é diferente. Eu acho que talvez um dia vai ter também. É, mas é diferente, é. sabe? É legal. Mas eu ainda gosto mais da combustão. Eu. É igual a cá. Moto GP e a Moto E, né? Você assiste a Moto E, não tem graça, não tem barulho. É. E agora a opinião tua, de uma coisa que a gente traz aqui, todo podcast entra nesse assunto. Vixe. No teu, no doutoreto. É, saindo um pouco da arrancada e trazendo para o dia a dia, para o funcional. Você acha que o carro elétrico ele vinga daqui a 10, 15 anos, ou o híbrido que vai reinar? Aqui no Brasil, eu acho que tem que ser o híbrido. Num sul-full um, elétrico assim, só se tiver ainda. Quando você fala 10 anos, né? hoje, 10 anos é uma eternidade, porque as coisas mudam totalmente em 2 anos. <laughs> Sim. entendeu Mas é o, o carro elétrico, ele vinga nos Estados Unidos ou em outros países menores, porque tipo, assim, tem muita estação de carga. E no Brasil não tem. Entendeu? Então, tipo assim, aqui nós somos um país grande, continental. Uh, você tem um consumo de bateria porque as distâncias são maiores. Sabe? Ou você não compra, tipo assim, é difícil você falar. Ah, eu tenho um carro só para ficar, em, andar na cidade e tenho um carro só para viajar. Se a gente tivesse essa condição, eu até fala, não, e pode até ser que, se as pessoas tivessem essa condição, talvez eles tivessem um elétrico para andar na cidade e uma combustão para viajar, tendo em vista essa questão da, do abastecimento. Mas eu acho que o que mais vai ter no país assim, nos próximos anos, é carro híbrido plug-in, sabe? É o. Uhum. É... Combustão, elétrico uhum. e que mesmo assim é um você carrega em casa. Bom, né? É um conjunto que é adaptado. E, e é uma característica do país. Em outros países é assim também. Depende do, do tipo de país, da quantidade de estação de carga e tudo mais. É complicado. Mesmo nos Estados Unidos, eu já viajei com carro elétrico nos Estados Unidos e eu achei um saco. Você tem que sair, você tem que. Ah, não, ó. Então nós vamos andar 200 quilômetros. É. Aí eu vou. Eu vou calculando, né? Fazendo é, coisa. Ó, tá vou ter rota. Que, eu vou ter que ir essa rota, vou ter que parar lá, vou ter que ficar tanto tempo, abastecer para poder é chegar posto, aqui. Né? Aonde tá eu vou aí. chegar, tem que ter uma estação de carga. Então, e, a gente não, a gente. Cargo gasolina, você sai, ah, ó, tá acabando a gasolina. um posto ali, vai lá, abastece e <laughs> continua. na verdade? É. Vou até um pouco do YouTube aqui, senão o pessoal vai ficar chateado daqui a pouco. É, o Douglas está perguntando o que que você acha do Armagedon. Mas antes de responder, o que, que você acha das listas? Cara, eu acho que as listas. Tipo assim, vieram para complementar a arrancada no talo mesmo. É muito bom. Entendeu? É, e eu posso te falar isso com experiência própria, até por volume de vendas. Sabe? É, a, é, às vezes, uh, a arrancada ela fica um pouco engessada, porque ela tá dentro de um regulamento. Esse regulamento é estrito. Sabe? Você tem que ser, para você competir ali, você tem que estar tá dentro do regulamento. Entendeu? Por quê? Para uma forma de equilibrar, mostrar que realmente quem é. Uhum. Foda mesmo, que ó, o cara faz tudo ali certinho e anda bem. A lista veio. Pra, ó, as pessoas, ah, eu não quero muito, eu quero fazer meu carro e quero ir lá, botar do lado do outro e ver o que, que dá. Entendeu? Então ela trouxe esse monte de gente. Essas listas é muito importante para o esporte arrancada mesmo. E é muito importante assim, pra indústria, a indústria. Quantidade de gente de carro preparado, quantidade de venda, volume de venda. E até mesmo, tipo assim, hoje você fala assim, nossa, cara, você já tirou muito racha de rua cara, hoje não dá pra tirar racha de rua não. você vai ser, preso. vai ser preso você vai ser preso, você vai se ferrar se fizer isso aí era outro, entendeu? Mundo. era outro mundo era outro mundo, entendeu? era terra de ninguém hoje não é mais assim sabe é, é, é. e a lista veio para complementar isso daí agora, o que eu sinto, cara que eu tenho dó, por exemplo, a gente estar tá aqui na área 017 é, a nossa lista sem desmerecer ninguém de forma alguma, ela é muito fraca mas eu acho que ela não é fraca porque porque não tem gente capacitada não sei o quê. porque é o seguinte as listas fortes no país são as listas em que tem uma pista na cidade você entendeu uhum. ou perto da cidade sabe é isso que propicia tipo, assim. porque cara não dá para você ter um carro de lista ou seja lá que for e tem que dar 300km para fazer um teste num carro Inviável. não tem como vingar isso daí. Sabe? Você acaba elitizando demais. Sim, é, é, sim. Não, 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 não tem jeito. E, e a, o próprio esporte em si, arrancada, lista tudo, ela é... O, o arrancada eu falo. Arrancada é o automobilismo do povão. É o que é a democracia no automobilismo. Porque a maioria dos outros tipos de automobilismo é muito mais caro, é muito mais elitizado, entendeu? É muito mais difícil de você entrar. Arrancada não. Olha aí, todo hoje você monta um carro de arrancada dentro da tua casa. Sim, entendeu? Mas você não acha que falta uma pista pra gente pra ter uma lista forte? Ou você acha que não? É isso que eu quis é dizer. Exatamente é exatamente, exatamente isso que eu quis falar. Eu entendeu falo porque tenta falta porque tem trazer uma, uma pista pra cá, acho que tá, também tá fazendo uma, não tá? Não sei, cara. É, eu mas vou é, te... particular, né? é, é particular, eu, eu não sei, não é. acompanho, não acredito é muito, não, não participo, não. Tipo assim, é, se tiver qualquer coisa envolvida com política pra fazer isso aí, não contem comigo. É, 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 o que eu saiba, essa dita na ela é particular. Eu acho que é particular mesmo. Tomara é, que saia. Tomara que saia, eu entendeu pode. Tomara que saia mesmo. Seria, torcer, muito favor, é. seria muito legal. Seria muito legal. Às vezes eu só fico com um pouco de dó. Que eu já vi isso acontecer. não, a é, palavra errada. Eu só fico um pouco preocupado. Porque é, você tem uma pista, se você não encarar ela como um negócio, essa pista não vai durar. Ela vai nascer Sim. e vai morrer. Entendeu? E quando Sim. você monta um negócio, você tem que ter um plano de negócio. Você tem que, quantas provas você vai fazer no ano Quanto vai vai te gerar de lucro? Qual é a despesa da pista? O que, que você vai fazer de evento? É, quantas pessoas você tem que trabalhar para esse negócio funcionar? É que Onde é? Paga aluguel? Mesmo. Não paga aluguel? Qual a manutenção? Entendeu? Vai vir gente é correr nessa estruturinha. Desse. É tipo assim, ó, monta um boteco e tem uma um, um balcão e não tem um banco para sentar. <laughs> vai vir gente no teu boteco? Não vai. Não, jamais. Agora você monta um boteco, um monte de banco, põe sete tipos de cerveja diferente não sei o quê, vai vir gente. Vai né? lotar, Então vai lotar. você tem que tratar... Isso como negócio. E, é, é, tratando como negócio, você tem que, mesmo, às vezes, tomar conta da paixão, porque muita gente nesse meio é movido pela, pela paixão, e não pela razão. quer fazer e não, fazer, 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 e não os detalhes. É Mas. isso aí. E uma. Não, vai vai, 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 vai. vai? Uma, voltando um pouquinho no assunto. Quando você foi para os Estados Unidos, você já foi com o intuito de, ir, não, eu quero bater o recorde mundial? Não, não tinha. Foi uma sempre coisa que... que aconteceu e. Sem pretensão nenhuma, cara sem pretensão nenhuma. Eu, na verdade é o seguinte, eu sabia que o carro era muito bom porque uh -huh. os, ali entre os 10, 20 carros mais rápidos do mundo, a gente sabe quem é quem, a gente se conversa, entendeu? Entre si, tem uma, tem uma, uma certa amizade, às vezes algum esconde um joguinho ali, mas a gente tem, hum. eu posso ligar para qualquer um <laughs> deles lugar, aqui assim, você entendeu? É assim. É, e aí, o que que acontece? Eu recebi na verdade um convite para correr lá nos Estados Unidos. Do pessoal da pista de Orlando, uhum. quando o meu carro ficou entre os cinco mais rápidos do mundo. Não, entre os cinco, não, entre os dez mais rápidos do mundo. Na lista dos dez, aí eu vou, Ó, você quer vir correr uma prova aqui em Orlando? Entendeu? Então, uhum. pô, eu já sabia que eu tava ali entre os dez mais rápidos do mundo, mas eu não sabia que eu ia chegar lá, puta, andei bem porque, Nossa, andou melhor ainda, blá blá bum! Bateu recorde mundial. Aquele Entendeu? vídeo de você chegando no final, da, o, o repórter falando: Você assim, viu o tempo que você fez? Não, oh, aquele vídeo é, é melhor do É, do, do é legal, da né? É emocionante, cara. É demais. E, e a mecânica mesmo. da galera lá? O que, que eles usavam na época? Cara, é, é, é muito. Tipo assim, no, no, nos quatro cilindros tem todos os tipos de mecânica, né? É, tem eu, o único solitário, com isso aí. <laughs> aí tem o, o cara que é o segundo mais rápido do mundo hoje, que é o Cal Brunet, que é do Canadá, que anda de GM ecotec. Tem, e tem o primeiro. É, do mundo o, o segundo não, o terceiro e o quarto o terceiro o quarto e o quinto eu fico tão feliz quanto eu porque sou eu que faço esses carros <laughs> entendeu e eles são todos Honda motorcar Honda é mas esses carros eles são tipo assim muito parecidos com o meu sabe são todos uhum. o mesmo tipo de chassi mesmo tipo de câmbio mesmo tipo de embreagem e é tipo assim, puta, bateu o recorde por quê? Porque é aquele dia, aquela hora, aquele acerto, que ser. Que... esses carros, a gente sabe mais ou menos o tempo que a gente vai virar de acordo com o dia. Você entendeu? Porque a gente sabe tipo, ó... Idade, temperatura. Exatamente. Tipo, ger... Tem uma coisa que é muito importante que é a densidade e a altitude, então a gente sabe como tá a condição do dia para gerar potência e a gente sabe como tá a pista. Então se eu sei que esse dia vai gerar muita potência pela condição atmosférica e se eu sei que a pista está boa esse dia, eu ponho um acerto nesse carro para virar esse tempo que eu quero virar. Entendeu? Então eu coloco lá. Agora eu vou virar 3,95. E eu geralmente eu viro 3,95, 3,957, 3,949. Uhum. A gente sempre põe um acerto que a gente sabe que, que vai virar. Que vai virar. Se eu botar mais, eu não vou conseguir completar a, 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 a prova. Vai distracionar, vai acontecer alguma coisa assim. Então Entendi. é muito... Você É muito calcular, não é chutômetro. Uhum. Então, nesse nível não tem muito chutômetro. Legal. É. Leu um pouco o comentário do YouTube. Pediu pro pessoal se inscrever aí, dá uma força pra gente, se inscreve no canal. Ativa o sininho aí, bora. O Everton Santos, salve pessoal. Pergunta pro Kaká se ele sabe qual a diferença hoje do, do carro 4 cilindros recordista em relação ao cobalt, motor e etc. Cobalt, né? É. É, é cobalt, né? Mas... E o que ele acha dos carros 4x4 na arrancada é, sim, eu conheço o carro do 4 cilindros mais rápido do, que está em primeiro lugar hoje no mundo, que é o, motor, é o que eu te falei, é o motor Honda. Uhum. Só que o resto do carro é muito parecido com o meu, entendeu? Metanol, turbo, tudo que dá de pressão, um câmbio, câmbio de arrancada Liberty, é, são todos muito, muito parecidos, entendeu? E quando a gente vê a, a diferença de tempo, é tudo um pentelionésimo de tempo, sabe? E o que, que eu acho dos carros de 4x4 da arrancada é 4x4, entendeu? É, é bom. O uh, carro 4x4 é muito bom, principalmente quando você anda numa pista que não tem tanto tratamento, então ele, ele anda, ele performa bem, porque ele, ele não, não está ele não tão ligado assim, ele não está não é ligado, ele não é tão dependente de um tratamento de pista top para andar. mas você fala, ah, o 4x4 é o mais rápido. do mundo. Não, não é. Não é e nunca vai ser. Já é. aproveitando esse gancho, o que, que você acha Sim. sobre o projeto do Dema? É uma aberração da natureza. <laughs> muito doido, né? <laughs> você aberração. acha que vai virar tempo? Sei lá, cara. Cada dia ele tá com uma... O Ademo é muito louco. Que vocês não conhecem <laughs> ele, é ele. é muito louco. Ele é muito louco. Ele faz as coisas sem pensar em nada. E ele quer fazer Você acha que é possível virar tempo? Ou é muito peso? O que você vê com relação a isso? Não posso te falar, cara. Eu não sei detalhes do carro dele. Eu sei o que ele usa de câmbio, o que ele usa tal. de motor. Mas eu não sei se o carro é muito pesado, se é muito leve, se traciona pouco, se traciona... Não sei, não e sei, e não o sei futuro é da arrancada, você acha que? Lógico, vai ter os 4x4, como a gente comentou. Mas você ainda acha que os carros mais rápidos serão os tração traseira? Eu acho. Por questão de física e tudo mais. Eu acho. Só não é mais rápido ainda, porque não apareceu nenhum ainda. Mas não... O Rodrigo é, já virou um... 4x9, eu, eu não sei é, é, o que. Eu, eu não sei nenhum país do mundo que um 4x4 é mais rápido que um tração traseira. Uh -huh. Entendeu? É... Pronto. É, não tem. Você fato. O Guilherme Pamelli, boa noite. Agradece o Kaká pelas dicas de acerto hoje no FLD. É, ah, o Guilherme dianteiro. Pamelli tá assistindo aí. É. É, não, eu, é, eu te falei, eu ajudo um monte Força de gente de no dianteiro. Brasil. Força Livre é. Dianteira. É. O Guilherme Pamelli é no interior do Paraná. Ele tem um FLD, um Força Livre Dianteira de lista. E eu tava ajudando hoje lá uns detalhes, um acerto dele, no um carro bom. Carro legal. Quero ver um Honda de arrancada no Brasil montado por você. Incentiva algum cliente seu e monta um rojão. Cara, eu acabei de. Eu tô com um carro que eu tô acabando agora, <laughs> acabando de fazer o um acerto nele. Ah, é, o Léo é, acabou de falar. Eu, eu acabei de montar um SI na oficina. É, montei não. Ele trouxe pra mim já o motor montado, o câmbio montado, a embreagem, tudo. Esse carro tava acertado, turbo, acertado no Rondata, e nós tiramos o Rondata e instalamos a Fulltech inteiro. Aí eu fiz o acerto ali na, na One Performance. É, a One Performance ali é minha também. E ficou muito legal. Muito forte. 750 cavalos de roda caramba. com 1,8. Muito bom mesmo. Um dos melhores carros que eu já andei na rua. Caramba. Forte pra caramba mesmo. Top. Aí, ó. Já tem quem vai montar teu carro. Ó. Salve, Cacá. Alguma chance de prova de 402 metros no Brasil? Você sim, voltaria a andar 402 metros? Cara, é eu sou lugar? um fã de prova de 402 metros. Eu queria muito andar a prova de 402 metros. Não é seguro? Hã? Não é seguro. Cara, ah, pra mim é seguro. Na verdade é o seguinte. Hum. É o que todo mundo fala e, e tem uma razão. Prova de 200 metros é 80% da diversão e 30% do gasto. Entendeu? Prova de 402 metros é 100% da diversão, só que, se, o, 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 o que depois dos 150 metros nesses carros que a gente tem de arrancada mesmo assim. É modo automático, é só se segurar lá e esperar chegar nos 402. Uhum. Só que essa é a hora que os EGT vão lá pra cima, essa é a hora que começa a amassar as bronzinas, essa é a hora que a pressão de óleo começa a cair. Você entendeu? Então, aonde exige mesmo do motor, assim, é depois dos cento, 180 metros, sabe? É, ali, ali é que começa a pegar. E é onde começa a quebrar, né? E muita quebra também desanima o pessoal do esporte, porque você acaba Sim. gastando dinheiro, vai quebra. O gasto é, dinheiro vai quebra. É óbvio. E tem um fator da segurança aí? Tem, sabe? É, tipo assim. Uh, puta, de, você imagina, o meu carro passa 300 km por hora nos 200 metros, passa 370 nos 400. Ah, não é tanta diferença, mas, cara. É muita energia cinética acumulada, muito. Se, tipo assim, bater depois dos. dos 280, 300 metros, geralmente é catastrófico. Quebra tudo, perde tudo. Os carros hoje são muito seguros, uhum. sabe? É, okay, mas é, você bater nessas velocidades é... estraga tudo, perde tudo, acaba com tudo, é lixo, vai tudo pro lixo. Entendeu? E é caro. É caro, lógico. entendeu E um... você já sofreu algum acidente? Certo? Já, já sofri, cara. Sofri duas vezes acidente já. E ficou com medo depois só, ou não? Só uma... Cara, o, o primeiro acidente que eu sofri... Sério mesmo assim foi com o Vectra no Velopark Parque é, fez o que eles chamam de T-bone. T-Bone é quando o carro tá indo reto. Na hora que você tira o pé do carro, o carro vira de uma vez e dá de frente no muro. Eu bati uns 210 km por hora de Hans. frente no muro, entendeu? E eu fui salvo pelo Hans literalmente salvo pelo Hans. Sabe que é o Hans? né Não. Hans é aquele artifício que você põe no pescoço aqui assim Sim. que ele segura o capacete para você não o não... capacete não ir para frente. Ele não vai é. preso no cinto de segurança. E, e, e tipo assim, eu sempre, desde de moleque mesmo assim, de, de como eu comecei na arrancada, eu sempre ansei o cinto muito bem apertado, posicionado. Bem ajustado. É, muito bem ajustado. Porque... Tem aquela turma que só joga e, e larga. Lá... Ele tá pedindo pra morrer. <laughs> já põe lá a lança, já logo no final da reta, lá, e bate em frente na lança. então Entendeu? Mas é, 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 esse negócio é muito sério. Se você bater a mais de 100 km por hora e tiver com o cinto meio frouxo, Achando que você morrer é enorme num carro com rockage. você tem, Você vai quebrar os é braços, vai soltar, lado. é ferro para tudo quanto é lado. Então, tipo, o jeito que você. Existem as normas para você seguir. O Sim. jeito que você prende o cinto na, no Santo Antônio, o jeito que você prende o banco, a, a, os ângulos de tudo isso daí, pra, pra ser seguro. É, e eu tava, graças a Deus, tava super amarrado mesmo assim, cara. Eu tenho hernia uh, de disco na cervical por conta desse acidente, eu tenho problema na lombar por conta desse acidente, foi. Foi uma porrada mesmo. Violenta, assim. E uma outra vez, quando o Cobalt ficou pronto, na primeira prova que eu andei, depois de dois anos fazendo o carro, na primeira prova que eu andei no Brasil, eu bati o carro no final da reta também, estragou a frente do carro todo. Nossa. Demorou mais um ano para arrumar, o carro ficou um ano parado. Mas nessa primeira batida, você ficou com medo depois? Ou é que cara, você... essa primeira batida foi tão porrada que eu demorei uns quase um ano para subir no carro de arrancada de novo. Caramba. É. E aí você não, não tem, cara. Como bater e na primeira vez que você subir no carro, você não, não dá um frio mesmo. na barriga. É. Sabe? Se você falar, nah", você não sabe nada, você não sabe o que você está falando é. então. É. Mas Entendeu? você pensou em nunca mais correr arrancada, desistir disso ou não? Não, eu pensei na, na, no primeiro dia. Assusta. Ah, essa é a primeira vez aí que eu bati. Eu fui embora. Antes, eu só não fui embora de helicóptero batiou, né? porque, eu, porque não tinha helicóptero no lugar. Mas eu saí da, da pista amarrado numa, numa, numa maca dentro do, do, da, da ambulância. E direto pro hospital. Fiquei nove horas no hospital. Tomografia de corpo inteiro. Pra saber se não tinha rompido Nossa. nenhum órgão dentro. Nada disso. E eu na fico. época dos Gol, dos Astra. Não, graças a Deus. Não, e aí nunca depois nada. do Vectra que você bateu ele, aí foi quando você montou o um novo carro. Não, eu bati o Vectra, arrumei o Vectra inteiro. Quando Correu eu fui um voltar pra arrancar, um, um amigo meu, um grande amigo meu, o Jader Crollo, ele. Cara, quer vender o Vectra? Eu, puta <risos> merda. <laughs> arrumei tudo. Eu, porque arrumei tudo. O carro tinha ficado a coisa mais linda, cara. Aí eu falei, ah, tá, foi um bom negócio pra mim, foi um bom negócio pra ele, acabei vendendo o Vectra e com o dinheiro do Vectra que eu dei o início da construção do Cobalt lá nos Estados Unidos, que esse carro, o chassi dele foi feito nos Estados Unidos, não foi feito aqui. Ah, ele foi feito lá. É, foi feito lá. Legal. O que que muda? <laughs> Tudo. É tipo assim, gosta você comprar um Rolex e comprar um Cássio ali na... na, na, na... <laughs> é mais ou menos isso, entendeu? É... Mas ele, é Essa aí... ele já é pronta pra arrancada, é um carro já feito pra arrancada ou não? É um carro que nasce, um carro de arrancada. Entendeu. Ele é um, foi construído numa, numa das empresas mais renomadas no mundo de construção de chassi, chama Jerry Bickle. É, é uma coisa, não me leve a mal, não quero me gabar a nada, mas é o não, top sim, sim, do sim. top do mundo de chassi é esse lugar sim. aí no mundo. Se você quiser ir lá hoje comprar um carro, vai fazer assim, ó, entra nessa fila aqui ó, dois anos e meio para você. Caramba. Mesmo se você tiver uma mala cheia de dinheiro desse tamanho assim, Já. ah, você tem a mala cheia de dinheiro. Tem 50 na tua frente com a mesma mala, até maior que a tua, tá? <laughs> Senta e espera. E tem outros carros assim rodando no Brasil hoje ou não? Tem, tem cara. Mesma... Tem. Tem bastante. Tem. tem. mais uns. Nós temos no Brasil aqui. Não dá é bastante, é pouco, né? Porque é relativamente caro. Mas nós temos seis ProMods no Brasil, assim, que todos são Fino. Finos, todos feitos lá fora. Show. É, feito assim, chassi feito lá fora, mas a, a finalização que da montagem. É tá, aqui aqui, tá aqui na. na... Aí, ó, <laughs> falando, é, é é assim é um negócio muito legal, muito bem feito. E, e todos os carros que estão no Brasil é? também são muito bem feitos. E por que a escolha dessa mecânica? É, é o que eu te falei, eu segui com a Sempre mecânica que eu já tinha GM, no Astra, que foi o Vectra. E foi legal, cara, porque hoje no mundo assim, eu sou conhecido como o cara dessa mecânica. Tanto que na minha oficina a gente faz motor direto e eu mando pra fora do país que legal. motor, ou aqui no Brasil mesmo. Ou monta o um motor aqui, vai para fora do país, é, vende um motor ali, outro aqui. Esse motor eu não tem nos Estados Unidos, mas ele é muito conhecido no resto do mundo. Hum. Né? Na Europa, o C20XZ é super conhecido. A história desse motor é legal. É, esse motor, na verdade, o C20XZ, que eu acho que o C vem de Cosworth, vocês sabe o que é a Cosworth? Né? A Cosworth, ela é uma, é uma empresa inglesa que ela desenvolve peças para montar peças e equipamentos para montadora, para equipe de Fórmula 1. É uma empresa de engenharia e que faz desenvolvimento de motor. Deve fazer mais coisas. Não sou o expert em falar o que é a Cosworth, mas ela é, a GM tinha esse motor que já equipava lá na Inglaterra o Ascona, Manta, que é o Monza, o Chevette, 1.8... Era 1.6, depois 1.8. E ela precisava lançar na época, no início dos anos 90, ali final dos anos 80, início dos anos 90, um carro para competir, um motor para competir com os japoneses que estavam saindo, até mesmo com a Ford. Então tinha tipo ela, tinha o Ford, é, o Scott Cosworth, uhum. aí tinha o Nissan SR20, tinha a, a Honda com o motor dela, que todos eram motores multiválvulas quatro cilindros, ali entre 1.8 e 2.2, mais ou menos, é, que tinham entre 140 e 170 cavalos, sabe? E o que, que a GM fez? Ela pegou o motor do, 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 que ela tinha lá, que é o motor, vamos dizer assim, o motor que a gente conhece aqui do Monza 2.0, e contratou a Cosworth, ó, desenvolva esse motor aqui pra mim. E a Cosworth que inventou um cabeçote de 16 válvulas pra GM. Por isso que no C20XE, inclusive, tem o cabeçote Cosford e tem o cabeçote KS ou GM, que é exatamente o mesmo cabeçote, mas um é fabricado pela Cosworth... e o outro é fabricado pela GM ou pe pela KS, que é uhum. a Smith... que é um fabricante de peças mundial aí. É, o, o fabricado pela Cosworth... é o que a gente usa nos carros de corrida, porque o alumínio dele é, é muito melhor do que dos outros. Se Você monta com os outros na hora que você vai torquear o cabeçote, não sei o que o cabeçote é massa. E tudo isso então a gente usa o C20XZ Coscast, Legal. e o C20XZ ele vem ele é numa configuração de uma época que todos os motores eram muito parecidos 86 de curso com 86 de diâmetro de pistão entendeu com motor hum. quadrado que eles falam sim. entendeu com cabeçote 16 válvulas inclusive você pega por exemplo a gente estava falando aqui antes do Supra o motor 6 cilindros acho que talvez o motor 6 cilindros mais conhecido no mundo para performance é o 2JZ sim que é o é o seis cilindros da Toyota, né? Esse motor que foi feito também mais ou menos na mesma época também é 86 por 86, 86. É, e a curiosidade que tem no caso do JZ e do C20Z eles usam o mesmo tamanho de válvula, mesmo ângulo de válvula no cabeçote, mesmo é, comprimento de biela, mesmo curso, mesmo diâmetro. Esse motor é uma era uma característica de motor dessa época. Entendi. Sim. Top. Legal. Você corria muito na categoria dianteira e tudo mais, e aí você partiu para traseira, mas você andou muito em dianteira. O uhum. que, que você mais sentiu quando você foi para traseira? Se assustou? Foi uma coisa normal? Como é que foi? Cara, é. A... Nossa, essa pergunta que você fez é muito interessante, porque, tipo assim, <laughs> é... a gente mede a força da arrancada na... no o jeito que, você... que o carro larga, o que você sente na, na pancada, né? E eu já tinha largado por exemplo meu a gente mede isso no, na, é o tempo dos 60 pés uhum. 60 pés quem não sabe é os primeiros Sim. 18 metros da, da arrancada então quando a gente largava quando eu, eu já tinha feito por exemplo um 290 de 60 pés com carro tração dianteira que é muito bom que até hoje isso é um tempo muito muito bom eu tinha feito isso de Vectra já a primeira vez que eu subi no Cobalt, eu Cara, me preparei psicológico. Não, vai ser, vai ser uma pancada, vai ser, vai ser forte mesmo. Não sei o que. Largou de 1,110, um 1 um segundo, vírgula 110. Ou seja, eu vim de 1,280 um para 1,110. Um fala, nossa, mas mudou um, um décimo de segundo só, né? Hum. Um. Meu, eu fui tirar o pé o cara e eu já tirei o pé da senador na hora, que eu levei um susto na hora. Eu não, tava, eu não tava, esperando, eu tava amarrado aqui assim, aí tinha um espaço entre o capacete e o suporte do capacete aqui atrás. Deu aquela cabeçada. É, já não tinha encostado aqui, já, tava, já dei aquela cabeçada para cima, já ouvi o teto do carro. Eu meu Deus do céu, é né, que eu tô onde que eu tô? Onde, já tive que tirar o pé na hora, você assim, entendeu? Então é, é, é... É muita força. É, é, é diferente. É, é um pancão mesmo de verdade. De verdade. Hoje não é mais um 110, hoje é 950, meu, meu melhor 60 B. Ou seja, em menos de um segundo, eu já percorri 18, 18 metros. metros. Menos de um segundo já está a mais de 100 km por hora. Menos de um segundo. Então, tipo assim. o pessoal que tá assistindo, às vezes tem gente que não faz muita mais. Ah, eu. eu Veja essas perguntas de puta mas teu carro anda mais que uma Ferrari. no sei o que, não sei o que, A gente entende, a pessoa não tem o conhecimento não de perguntar, mas é algum, alguns números assim para dar uma noção. Tipo assim, peraí, ele vai de 0 a 300 km por hora em quatro segundos. Então, ah, mas quanto que é o 100 a 200 do teu carro? Sei lá, nem sei que, que <laughs> se mede esse número, você entendeu? É, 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 quanto que é o 0 a 100? Também não dá para saber, sabe? É, é, o 0 a 100 dá 18 é, metros, hein? É, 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 é menos de, de um segundo o 0 a 100, sabe? É, é uma coisa bem rápida. Bizarro, é bizarro. É bem, bem rápido mesmo, assim. A ah, 201 Brasil tá perguntando se você pensa em montar um Compound ou um charger para tentar competir na Pro do Speed. Um uh, o Procharge não, é um, não é uma aplicação que se aplica no motor quatro cilindros, entendeu? não tem nada a ver, não, não, não tem o, o equipamento para fazer isso. Um compound seria interessante, mas tipo assim, na minha, no meu conhecimento, tanto de peso que se agrega no carro, porque você vai ter dois turbos no carro, é muito para. Eu acho que não tem não teria o benefício em termos de performance por conta do turbo que eu já uso hoje. Então eu já quase gero a pressão que eu geraria é, de turbo num turbo só equipado com o Compound, se comparado com o Compound. Eu manuzão no chat falando que você vai montar um Opala um Força Livre para ele. Força Livre não, não tem Opala manu, Força Livre Manuzão, é o Opala TTA. O teu carro tá <laughs> pronto, é só você passar na oficina <laughs> e fazer o <risos> check. <risos> pegar. É, e carro forte, Quebra não pode quebrar né cara eu te abomino o carro que quebra o carro não pode quebrar eu mas eu falo ódio, porque entendeu? mas AP, quebra o, o ah, todo o carro quebra, fica melhor quando quebra vem mais forte quando quebra bota a coisa melhor você é a favor disso Puta, esses, cara, <laughs> cara, o cara fala umas é coisa a rua. dessa para mim é... Aqui é uma rua. Tá cara é acerto. tipo assim é... quebra porque você tá usando no limite da, do, do mecânico das peças. Então, tipo assim, o meu carro quebra. Os carros de, de corrida da oficina quebram, entendeu? Só que você faz de tudo para não quebrar. É, quando eu falo assim, nossa, ah, eu abomino quando quebra. E, tipo assim, a quebra ocasionada por uma fadiga mecânica. Então, tipo assim, o que eu falo pra você? Puta, separou o bloco no meio, entendeu? Tá tudo lá. As bronzinas estão inteiras, não tem pistão derretido, não empurrou a junta. Não fez nada. Quebrou, separou o bloco no meio. Não tem não tem muito como evitar, até tem no acerto como você fazer muita coisa para evitar isso aí. Mas evitar mais do que você tá evitando, você vai tirar a performance do uhum. carro. E você não quer tirar a performance, você quer que ele, que ele ande, Sim. entendeu? Então, tipo assim, é, é, quebrar por esse por fadiga mecânica, eu entendo perfeito, não sei o, quê. Agora, o que. Agora, o que me deixa chateado às vezes é tipo assim, puto o carro não andou porque escapou um fio. Puta, o carro não andou porque jogou óleo para fora. Né? Vamos dizer assim. é, ah, não, meu. É, você não sabe o que você tá fazendo, então. Pô, não, não pode. Acontece, todo mundo erra. Sim. Mas errar por besteirinha, porque, puta, cara, sei lá, ba, é, é, a bateria não tinha carga. É, puta, a, escapou, sol... a escapou a mangueira. de, de combustível. Ah, a elétrica do carro. Sol... Não, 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 não. Não pode acontecer. Não pode acontecer, entendeu? Às vezes acontece? Acontece. É raro, mas acontece. já É raro, mas acontece quase um sempre. Frequência. Não, não é quase sempre, não. <laughs> quase nunca acontece, graças a Deus. Entendeu? E você é um cara das antigas tudo mais, já viveu muito. O que, que você tá achando dessa época dos stage? Stage, 1, stage Cara, 2, é stage outra época. É o que eu te falei, a gente tava brincando aqui ontem, né? Tem arrancada a raiz e tem arrancada a Nutella. Mas eu, antes que vire polêmica, eu, go, eu vou na arrancada Nutella também. Eu gosto disso, entendeu? Mas você corre com o ar ligado ou não? não? Não, cara, mas... eu desligo agora. Pra que, velho. Todo mundo é ele falou. Todo mundo é Mas. Mas a época do stage, sabe o que acontece? No meu ponto de vista, é. O stage sempre existiu só não chamava stage, só não tinha <laughs> só não tinha catch delete, você entendeu? não tinha é, é, catch back, <laughs> não, não tinha essas coisas, sabe? era vou botar um escapamento, vou tirar o catalisador, entendeu? aí vieram esses nomes. mas tudo bem, não tem problema, é é, é, é. é o início. Eu, todo mundo começa com stage 1. aí vai para stage 2. aí vai para stage 3. aí resolve fazer um carro mais forte, aí faz um carro só de arrancada, é assim, é o stage Esteja é. que o Cobalt mas é. esteja tudo, <laughs> <que dá. risos> tudo que dá. É esteja tudo que dá. E na questão hoje de mistura de combustível, é que você está no metanol e tudo mais. O pessoal chega e fala, ah, eu quero fazer um E70, um E85, um E100. Como que você vê isso hoje? Cara, eu vejo assim: tem muita gente que fala isso e não sabe nem o que está falando, nem por que está fazendo isso daí, entendeu? Mas. É, é... <risos> Mas, <risos> começou a assistir agora <laughs> é, não, esse negócio do, do para que que funciona isso aí geralmente na verdade é o seguinte, quando você faz um carro é, E70, E85 na verdade o álcool ele tem um, um, ele é muito mais assim, antidetonante do que a gasolina então, você usa o álcool, é muito mais fácil de acertar um carro a álcool, é, tipo, é muito mais fácil dele, dele não quebrar Sim. um carro a álcool, não sei até porque é o seguinte é, o carro a gasolina, ele tem um fator estequiométrico, uma faixa de produzir potência pequenininha, entendeu? É ali de 94 de lambda a 89 num carro a gasolina, entendeu? Você saiu dessa faixa? Já é. Ou ele derrete fica muito pobre, não gera potência, ou ele fica muito gordo e também não gera potência, tá? Um carro a álcool, você aumenta essa faixa? Então se é um carro a álcool, ele vai ele vai ser potente de 89 até 78 de lambda. Você tem muito mais número, ou seja, você aumenta a janela. É muito mais fácil. Entendeu? Um carro a metanol, essa janela é maior ainda. E toda vez que você põe um combustível que ele tem um maior, ele tem mais BTUs, o que que é? Ele tem mais, ele é um combustível mais frio, ele consegue esfriar o motor, você acaba produzindo mais potência. E o nitrometano, o que você acha? Não é que, que acha, tipo assim, é, qualquer combustível que ele tem um poder de explosão maior do que o outro, ele vai gerar mais potência, certo? Só que, tipo assim, todo combustível tem os prós e os contras. O, o, o nitrometano, ele acaba com o motor. O cara coloca, ele Derrete não sabe o que... Tudo, né? Entendeu? Ele é, é, ele é super oxidante, ele estraga as camisas, de, ele estraga anel, é, ele é um terror pro motor. Só que você pode usar, dá para usar, claro que dá, dá ah. para usar. Você tem que ter toda a manutenção que você tem que fazer quando você usa nitrometano. Mas Hoje a tecnologia você consegue construir um motor que é a prova disso, que ele aguenta tudo isso, Nitrometano? Consegue. consegue. Existe um motor assim? Ele vai passar por muito mais manutenção do que o outro, mas consegue. Claro que consegue. É, é a mesma coisa que você fala assim, é, como que quando você faz um motor Vou te dar o um exemplo no, no meu caso, por exemplo. Eu tenho um motor lá do C20Z, um 4 cilindros. Você faz um motor desse de 300 cavalos, você faz um motor desse de 500, de 700, de 1.000, de, até 1.900 cavalos, igual tem no meu carro. A construção desse motor é diferente, entendeu? Se você pegar o motor, as peças que tem dentro de um motor para aguentar 1.900 cavalos e querer ficar andando com 300 cavalos, provavelmente ele vai ser pior do que o motor que foi feito para andar só com 300 cavalos. que as peças são mais pesadas, é, ele tem mais arrasto de anel, ele tem uma, um brunimento diferente, é, é, é desnecessário. Cê, e isso acontece muito no Brasil hoje. Tipo, assim, não é no Brasil, acontece em qualquer lugar do mundo. É a mania do tudão. É. Eu vou colocar é. o terminão, comandão, embreagizão, e vai ficar uma bosta. Entendeu? que o carro não tem pegada, porque o carro não vira esquina, não tem força nenhuma. O cara vai lá, arromba um cabeçote, não tem velocidade de admissão nenhuma. É é, é, é por isso que eu falo, quando não é nem por isso que eu falo. É, quando você vai fazer um projeto, você vai começar um projeto, você tem que saber onde você quer chegar com ele. Qual é o final Onde vai terminar Sim, é aquilo ali? Você entendeu? Se você comer não, eu vou começando e vou colocando isso, vou começando aquilo, não sei o quê. Se você perde. vai você vai comprar peças para o final e você vai se ferrar aqui no começo aqui. Sim. Entendeu? Porque é o não, mas eu queria comprar uma turbina para 700 cavalos. Mas quanto vai ter teu carro? Não, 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 não vai ter vai ter 350. Vai fazer a Cara, vai ficar uma droga o carro, entendeu? Vai ficar uma droga, não é assim? Sabe, é, é outra coisa. O cara compra uma turbina para 700 cavalos, mas o, o câmbio dele aguenta 300. Vai ficar uma droga o carro. Aí você pega. É, e, e hoje tá muito assim. Ah, eu tô fazendo um carro de mil cavalos. Ah, você tá fazendo um <laughs> carro de mil cavalos? Já andou em algum carro? Não, já. Coisa, ah, 200 cavalos, 250 cavalos. Você sabe o que é mil cavalos? É, é, é. Hoje ficou essa história de falar mil cavalos pra lá, mil cavalos Bonito, pra né? moda. É, não é assim. É, é, é muito mais complexo. Ou até, você pega o carro do cara tem mil cavalos. Tem mil cavalos. Você vai lá, olha o gráfico na mão e faz assim, ó. Tic! Dá mil e para. <risos> Entendeu? <risos> Aí você pega, ele vai tirar um pau na rua com um carro de 350, que tem 300 cavalos a 3 mil, 300 cavalos a 8 mil e dá um pico de 350. E o cara. Some na frente do de mil cavalos, porque é potência média que importa é quanto você está usando de potência Constância. na hora que você tá andando. Você entendeu? Você é, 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 tem, é, tem que calcular essas coisas, não é ah, tem mil cavalos, tem nada, tem um piquinho lá. Isso é tem mil cavalos, tem um tic ah, não sustenta os mil cavalos. É, não é. passa pro chão, não tem, não tem estrutura, né? você é até tocou num ponto que eu ia chegar com você, que é os emocionados de Dino, hoje em dia. Os e, iludinos? É, os iludinos. O que você me fala do cara que o tesão dele é passar o carro no Dino, ver quantos cavalos tem, aí chega na rua. Cara, eu. Diz, com... Não, tipo assim, eu respeito. Mas eu tem gente que alguma. adora. Eu tenho um amigo meu, um amigão meu, <laughs> que ele adora. Fazer carro e passar no Dino. O hobby dele é esse. Entendeu? É o hobby do cara. Sabe, o cara tem um dinamômetro em casa, carro meu. O cara tem um dinamômetro em casa. Entendeu? <laughs> ele gosta de fazer isso aí. Tá bom, faz. O problema é dele. Se ele gosta de fazer isso aí, deixa ele fazer. Entendeu? Daí, aprende um monte estuda né cada um tem seu hobby maluco aí. aí Eu tenho o meu que é correr de carro 300 por hora. Daí, <laughs> vou montar no Dino hoje, andar 400 km. Né? Mas é normal, tem que deixar os cara fazer o que quiser. E você falou que o pessoal tem que montar o carro para o carro chegar no final e tudo mais, é, de expectativa do carro, de realmente montar um projeto e formalizar ele. O Cobalt, ele tá no final dele já? Você chegou ah, onde queria? Tá, tá. tá. Difícil, tipo assim, pra eu andar mais. Tipo assim, pra eu andar mais rápido. Você fala assim, ah, cara, você consegue ser o primeiro do mundo hoje de novo? Esses caras que estão andando mais rápido que eu, eles têm mais potência do que eu tenho. Não tem dúvida disso. Eles têm mais potência. É difícil eu ter a potência que eles têm, porque tem, tem limitação mecânica para eu ter, sabe? O cabeçote não, não passa o volume de ar que passa um, um cabeçote de ronda, por exemplo, que esses caras estão usando. É, é, é difícil. Então, tipo assim, eu, é legal, o que eu gosto muito do Cobalt hoje que, tipo assim, ele é zero manutenção. Ele não. dá dor de cabeça. Não dá dor de cabeça nenhuma, não quebra nada, é incrível. É... Eu vai lá, pão, toda, toda puxada igual. Dá. Eu preciso melhorar só um pouco, porque aqui no Brasil eu tô correndo contra os V8. Eu tô correndo na ProMod, né? E os caras estão virando 81, 78, 83. Essa é a média. E eu tô um décimo. Mais eu tô 93, 94. Então eu queria pelo menos fazer ele virar ali um 85, alguma coisa assim, para ficar no bolo, uhum. sabe? Pra, na, na disputa tem tempo de reação, tem tudo isso aí. Pra poder brincar junto com eles. É o que eu tô tentando. Eu vou continuar tentando. Eu acho que esse número aí eu, eu pra vou chegar. conseguir. Dá para chegar. Bacana. É. Mas você pensa num futuro projeto? Cara, eu tenho continuar um monte de projeto ele, na minha cabeça. Mas sempre, você né? sempre vendeu e continuou com o outro, pelo que é, você falou. Você é, pensa é. em continuar com ele e montar um outro projeto? Então, eu, esse carro eu não tenho. Pode até, não sei, dia de amanhã a gente nunca sabe, né? Mas eu não tenho nenhuma intenção de vender Pensou esse de... carro. É, eu tenho vontade de montar um carro de, de corrida novo, um, um carro estilo do meu, mas com outra motorização. CDV8? Não, não acho que não, cara. Acho que eu montaria um seis cilindros. É... Eu tenho vontade disso aí. Eu, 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 eu não montaria um V8 porque, tipo assim, o V8 tem muita combinação e eu tenho pouca experiência nisso Entendi. aí. Entendi. Sabe? Eu, eu... Até conseguiria, mas ia demorar muito tempo desenvolvimento e é, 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 Tem que ter muito conhecimento, cara. É, é tipo assim, é que vocês não fazem ideia o, o quão cheio de detalhes é. Esse negócio, sabe, é, é muito cheio de detalhes, são muitos dados, é muita experiência. 2JZ. É a combinação que você faz. Então, eu montaria com, eu acho que eu montaria um seis cilindros com 2JZ, porque é um motor já muito parecido com o meu. Uhum. Na verdade é simples. Se eu faço 1900 cavalos com quatro cilindros, se pega 1900 dividido por 4 vezes 6, vai dar aí 2600 cavalos por aí num seis cilindros, seria bem legal. Já seria. Pra... E hoje a galera que quer começar na arrancada, Passa uma receita. <laughs> golzão, filho. Golzão. Só que é o seguinte, você tem que chamar hoje, antigamente ficava golzinho. Hoje é golzão. Uhum. Porque hoje, você começar na arrancar eu quero começar na arrancar. Cara, dá para começar? Claro que dá. Tem provas menores. Sim, sim. Entendeu? Teve agora evento aqui em Catanduva, foi e. legal pra caramba. É, é... Eu acho que o cara quer começar... Não, foi ele... minha primeira corrida ali. Hã? Foi a primeira. Foi ah, foi? Minha, foi. Lá foi lá que ele fez a, a, a Dérola. Então, porque, tipo assim... É, é, esse tipo de evento, cara, é muito importante. É muito importante. Porque, tipo assim, eu fala para você, ô, oh, monta um carro, vai lá correr comigo no Speed. só fala, esse cara tá louco, o que eu vou fazer lá? No meio de um monte de, de bagre ensaboado não sei o que. Então, esse tipo de evento menor é, não é nem menor. Não é não é um tem mais prestígio. É, é tipo assim, é para um, é, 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 é um tipo de, é. de competidor diferente. Você entendeu? Um cara que está mais começando, mas é muito importante. O cara que quer brincar. Se não tiver esse tipo de série. evento, vai dificultar muito para o pessoal começar no nível. Ninguém começa já aqui em cima. Todo mundo começa de baixo. Você está entendendo? Então esse tipo de evento que tem nessa cidade, em cidade menor, tal, é que faz a arrancada ficar conhecida. É que proporciona o pessoal que tem um carro com menos preparação. Participar da competição e tudo mais, sabe? É, é isso que é muito importante. É o que você falou. Você foi, você gostou. Entendeu? Você teve adrenalina. Você ficou, puta merda, quero andar bem, que eu vou prestar atenção. O que você fez é a mesma coisa que eu faço. É a mesma coisa, só tá diferente a velocidade e, e o grau de preparação. Mas é a mesma coisa. Você entendeu? Então, cara, é, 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 é muito importante <laughs> esse tipo de evento, sabe? Tem. É, tem que ter. O cara que quer começar na arrancada, eu, eu falo Hoje não tem no Brasil um carro que tem mais peça e fácil de montar do que um gol. Não, não tem. tem não sabe? Não tem. É, o cara só tem que escolher o projeto certo, entendeu? Não viajar na maionese, entendeu? É, outra coisa. Você é montar a Belina Turbo. <laughs> antes de, <laughs> apio, de você apio. começar a montar um projeto. Você tem que ter ele inteiro na cabeça, ou no melhor ainda, ou no papel. Saber entendeu? mais o que não vai colocar do que o que vai colocar. Você tem que né? saber o que você que vai colocar no carro e focar naquilo, entendeu? Porque se você. É, é, eu faço isso de. Cara, eu respondo mensagens desse jeito o dia inteiro. O dia inteiro, gente. Ah, eu queria montar, não sei o que. Falo, cara, ó, você tem certeza? Quando cê, qual é o teu orçamento para montar esse carro? Cara, Não, não, eu não tenho orçamento, eu vou começar. Cara, então não faz. Não faz que você vai queimar que o teu dinheiro, cara. Não faz. Você tem que, você tem que saber o, o tanto que é fundo o buraco que você vai pular. Entendeu? Porque eu já cansei de. E, e isso daí, quando eu falo. O Kaká tá incentivando o cara a não montar, não é, cara. Eu não quero mais um cara que começa a montar, morre no meio do caminho e fala: Nossa, esse negócio é uma merda. Entendeu? Esse negócio não, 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 não vai para frente. frente. Esse negócio de arrancada me afundou. Não é isso daí negócio de carro preparado me afundou acabou não é você tem que você tem que saber você tem que ter um orçamento você... é igual você vai fazer uma casa para você morar é a mesma coisa você não vai sair fazendo uma casa de 3 mil metros quadrados de construção é, é se... oh, mas eu tenho dinheiro só dá para fazer 100 metros quadrados que eu tô começando aqui com um portão desse tamanho tá louco entendeu uhum. fazer o carro é a mesma coisa Sim. entendeu para ser... e, e direto eu falo isso aí o cara o cara liga para mim eu queria montar um carro de corrida assim assim essa cara não tem problema nenhum. Primeira coisa, você quer montar de coisa, Vem aqui conversar comigo. Vamos entender o que você que quer, o que você espera, que tipo de prova você quer andar, que, que, qual é, do que você que gosta, entendeu? E por fim, quanto você tem de dinheiro para montar esse carro? Porque, queira ou não queira, às vezes, vezes parece que o nosso cara só fala de dinheiro. Não, não é isso. Não é isso. Eu não quero que o dinheiro suado, trabalhado, não sei o quê, você perde ele com um negócio você que nunca você cara. vai usar. Entendeu? Então você tem que começar o um negócio sabendo... Se eu, eu aguento andar? Não, eu não aguento andar. Então tá, então você não aguenta andar? Ou oh, vai ajudar um amigo teu que anda? Vai se divertir do mesmo jeito? Entendeu? Vai dar risada do mesmo jeito. É isso aí. Fica fala da sua M3 branca que é sensacional. Ah, eu tenho. Uma. Ah, é o Múrcia. O Múrcia é coisa dos meus carros. Lava e cera, deixa estralando. Tudo. <laughs> Mas você pega para montar uns projetos doidos ou você nem, nem bota a mão? Faço, cara. Faz. Faço vários. Foi a maior cara. loucura que você já fez. Ah, não tenho, eu não fiz nenhuma loucura. Sério? Loucura é os caras que mandam carro lá pra mim. É, bom pra joguinha. <laughs> não, Mas... é, é na, ofi na oficina ali, na Cacadaul de Racing. Eu, hoje tem lá oito carros de corrida lá dentro, que são, são pessoas que têm carro de corrida e são meus clientes, porque eles pagam uma uma, um, um, um processo, uma manutenção. Eles pagam uma, uma mensalidade lá e a gente mantém esses carros e deixa eles prontos para correr e. e e, e, e cuida dos carros. Quem uhum. toca praticamente a oficina é o Nandinho, que está comigo faz mais de quase 20 anos, entendeu? Uhum. Nandinho é aquele cara que é, ele é meu funcionário, mas ele é amigo, aquele cara que eu falo assim, puta, Nando, <laughs> isso daqui ele já sabe o que, que é daqui para frente, que olhar já sabe. É o braço direito, entendeu? É, e lá, além desses carros, a gente sempre mantém ali um, dois, três carros, carros de de projetos de carro de rua. Tipo Supra, por exemplo. Tipo Supra. Então, tipo assim, porque eu tenho muitos clientes assim que são fora de Rio Preto é, é, que os caras mandam para mim ó faz o que você acha que tem que fazer, ó. faz faz inteiro, entendeu? E eu faço o carro como se fosse para mim. Sabe, do meu jeito, com carta branca sempre, Legal. sempre muito preto no branco, vou trazendo o cara de volta a realidade. O cara fala, chega lá e fala assim: Cara, tô monto, quero montar um super de dois mil cavalos. Eu vou rir na cara dele. <laughs> Eu vou rir na cara dele, porque ele não tem a mínima ideia do que ele tá falando, entendeu? Meu fala: não, não, esse carro aqui, ó, você. Tem que ter tanto de potência, não sei o que, senão uma coisa está ligada à outra: é o câmbio, é a embreagem, é a tração, é o pneu, é o eixo, o motor, que turbina você põe, que... para qual é o uso que você quer. Então eu tenho, agora que vocês falaram, eu tô acabando um Supra, montei esse Supra, um restaurando um Supra Nossa, lá, linda. agora voltou para cá para fazer. O Supra saiu daqui com 550 de roda. Eu cara, não, eu quero mais, eu quero, quero mais. Você então tá, ó, até 800 cavalos de roda, eu monto o carro para você andar. Mais do que isso, eu não monto. Você vai procurar outra pessoa. que o carro vai ficar quebrando, vai ficar dando problema, né, não monto. Então, mas é cara que quer subir no carro aqui e até Belo Horizonte com o carro andando, com o ar ligado, entendeu? Encontrar alguém na estrada, dá 300 por hora, o carro tem que parar na marcha lenta depois de novo, não pode jogar ele pra fora, essas coisas, uhum. sabe? É, então eu mantenho sempre os carros assim. Já fiz várias coisas. Eu fiz o primeiro Audi R8 Biturbo, é, da, da versão 2014, que é o câmbio DSG do mundo, nós fizemos lá na oficina. É o da NT ou não? É um Hã? vermelho, não é? Não, não, é um branco. Era do seu Paulo Maluf, esse carro. Isso faz uns três anos atrás já. Já fiz é, outras: Lamborghini V-Turbo, uh, Porsche, uh, Supra, Subaru. Subaru com câmbio sequencial. Estou com um, um lá na oficina agora para entregar. É então, um Subaru STI com câmbio, um X-Shift. Que é um campo sequencial. E você gosta da mecânica do Subaru? Uma bosta. <laughs> Pariu, Porque é, é assim: tem a galera que ama e tem a galera que nossa. Não, mas até quem ama. Eu odeia. amo. <laughs> até quem ama falar esse assim, negócio, quebra, hein? <laughs> Meu Deus do céu, cara. É muito frágil. É frágil? É frágil, bem frágil. E como que começou a oficina? Cara, a oficina começou, eu era cliente do Amauri, uhum. é da ATS, né? e aí quando eu comprei o Cobalt nos Estados Unidos para montar para cá eu já tinha tipo assim um envolvimento muito grande com tudo que acontecia com os meus carros de corrida sabe uhum. Ele, eles eram montados e, e mantidos dentro da, da oficina da ATS, só que eu tinha muito envolvimento eu já que fazia mais ou menos o meu carro você que já mexia né é eu acertava eu, eu tipo assim eu sabia como acertar eu sabia que peça eu queria usar é, já era muito assim. Eu falei, cara, quer saber de uma coisa? Eu vou pegar e montar um espaço para mim, uh -huh. Pro meu carro, só para mim mesmo, para ter as minhas coisas. Aí eu acabei montando a oficina para mim, para tomar conta do meu carro. Aí vem um, amigo, aí veio um chama... amigo, cara, faz o meu carro para mim. Aí vem o faz o meu carro para mim. E assim, e assim foi, foi. Um amigo outro, amigo, outro amigo, outro amigo, outro amigo. A empresa cresceu. É, aí veio a One Performance também, cresceu também. É, eu tenho a facilidade de ter o um dinamômetro 4x4 uhum. lá dentro. Uma coisa está muito ligada à outra. Sim, uma coisa entendeu? é legal. Tem muita sinergia, né? Porque, tipo assim, apesar de ter carro de corrida, eu tenho carro de corrida, mas eu preciso. Eu passo eles no, no dinamômetro. Sim, uma coisa e completa a outra. Aí tem carro de rua, a gente faz muito remap de carro de rua, né? Uhum. Bem focado. Ali na One, a gente é muito focado, tipo assim, no Stage One. <laughs> no Estágio 1. Um. Então faz muito carro mais original, é, carro que é só um filtro e no máximo um downpipe, ah. não foca muitas em outras coisas e tem o dinamômetro aberto para qualquer empresa ou pessoa ou ir lá ó, oh, preciso acertar meu Legal. carro. Ó, oh, eu fiz o carro do... Tem outras empresas em Preto também que fazem remap, você mesmo mencionou que também faz. A gente direto recebe carro, ó, oh, cara, fiz o remap, eu posso passar o carro na mão Não, vai lá e passa sim. o carro de dinamômetro. tem problema, é só alugar lá, pagar a hora Show. e usa, você entendeu? Então a gente... Faz isso daí. Você acha que o Chevette do Rafael Antonetti volta que nem era antes? Não, não eu que faço o mapa pro carro pro dele para ele, entendeu? Mas é, tá, o carro tá pronto. Ele andou já é, duas vezes em, no Velopark. Mas, cara, ele tá tendo um, uns azarzinhos com umas besteiras, tipo assim, é um detalhezinho aqui do, da embreagem que ele tava errado. Uma época ele não tinha peça para trocar. Na outra ele. Ele estava tendo um problema com o câmbio, que também era uma besteira, que o câmbio estava engatando marcha aleatória e estava estragando o câmbio dentro. É um, pu Cara, esse carro é um puta de um carro legal na parte de montagem, da na engenharia da montagem. Uhum. É, um, é um motor Ecotec que ele fez inteiro billet, bloco, billet, cabeçote, billet. É um turbo compound, né? Que é dois turbos. É, é uma engenharia muito legal. Esse carro é muito, muito bem feito muito bem feito o Daniel o, o Rafael Antonetti amigão meu assim ele é picuinha mesmo sabe uhum. ele se o, ele vai botar um parafuso no carro ah mas esse parafuso aqui não combina com os outros eu tenho ele, ele vai tornear o parafuso para ficar o perfeito, vai fazer um cnc perfeito é tudo de titânio é é incrível mesmo incrível a construção do carro dele é incrível nossa legal e teve a qual que foi a tua maior frustração ou com seus carros, eu vou fazer, um carro fazer com essa que... pergunta, o maior perrengue. A frustração, que você ficou ah, cara, chateado eu, mesmo. Eu, eu vou te falar, cara, eu já passei várias, cara. Mas teve a, a maior mesmo? Cara, a minha maior frustração, eu acho. Tipo assim, foi quando eu, eu levei o carro para correr nos Estados Unidos, né? As duas pistas que eu andei lá, eu perdi a prova pelo mesmo motivo. Nossa. O, o carro andou no sinal parado. Entendeu? E na primeira vez que andou eu Tipo assim, eu beleza eu na, Ambos os lugares eu classifiquei em primeiro Entendeu? E eu perdi na primeira eliminatória ah. Por quê? Na hora que você para no sinal ali pra alinhar na hora, Pra alinhar, né? para largar Eu dei no two-step e depois de um tempo o carro dá um creeping E o carro anda, começa a andar sozinho Porque esse carro que eu ando, ele tem uma embreagem centrífuga Sim Eu não sei se você sabe como é que funciona isso aí ela, Conforme você aumenta o giro, ela aumenta a carga E o pedal ah, é cola, muito, muito, muito pesado O pedal é é, tipo assim, na marcha lenta se aperta, é molinho. Mas conforme você sobe o giro, o pedal fica duro, mas é tão, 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 tão duro que chegou a quebrar. Eu já quebrei a, a, o assoalho do o assoalho. O, o meu banco, eu quebrei duas vezes já das for, da força nas costas, assim, apertando o pedal, o pedal empurra e te empurra o corpo inteiro para trás de quebrar o banco. De tanta força que faz. É. Louco. é. Então, vo, e aí é o seguinte, a embreagem tinha um problema. E eu não, não percebi sabia, esse né? problema lá quando o carro tava lá. E as provas que eu acabei correndo lá, eu perdi porque o carro andou no sinal. Não porque eu podia ter perdido por outro motivo, sabe? Mas eu achei que eu, eu pudesse ter andado melhor lá se o carro não tivesse andando no sinal. Mas eu já tive várias frustrações, cara. Eu já estraguei um monte de coisa, quebrei um monte de coisa. É. é. Mas é assim que você aprende. Mas é carro que você acertou, que você montou e que você bota muita fé no carro e chega uma hora que coisa assim. Teve alguma frustração parecida ou não? Carro de cliente, acho que é, é. essa pergunta, né? Puta ah, cara. nem cliente, porque você pega tanta afinidade montando o carro que você pega como se fosse teu. É, isso que você falou é bem. Sabe, a maioria dos carros que eu faço, cara, até às vezes quando eu tô acertando um carro no dinamômetro, assim, às vezes eu me pego de ficar. Quatro horas dentro do carro, no computador acertando, acertando, acertando. Eu nem percebo que eu fiquei quatro horas sentado dentro do carro. Você imagina? É igual você sair daqui até São Paulo dirigindo e você tá ali no monta tá acertando, acertando, acertando. E às vezes eu tenho frustrações, tipo assim: puta merda, cara, mas não veio. É, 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 depois de um tempo, você faz alterações no mapa que você sabe aonde tem que ir. Você uhum. sabe o que, que vai acontecer. E aí não acontece. Pô, mas não tá indo, não é possível. Aí você volta para trás. Mas voltou, mas. Então, você é, é, as frustrações às vezes são meio essa, é, sabe? De você esperar um negócio... E não vem. E não tá acontecendo. Mas depois, aí ah, puta, aí você para, tá no dia seguinte, você... Achei. Dá aquela... Aquele Achei céu. o que que é. Pá, pum. Ah, é isso aí. Entendeu? Só que é um puta de um aprendizado. Não. É um puta de um aprendizado. Porque você foi, tentou aqui, não deu. Tentou aqui, não deu. Cada um desse que não deu, te mostrou que aquilo ali não, não funciona daquele jeito uhum. que você imaginava que funcionava, sabe? É, tudo é experiência também, é. né? E é muito detalhe de acerto mesmo, principalmente nesses casos de corrida, tipo assim, é, quanto que influencia o combustível na potência? Quanto que influencia ponto na potência? É, como é que você faz com isso? Você já tem uma, uma noção é, de mapear isso tudo, mas você vai aprendendo algumas coisas na frustração. Você acha que vai andar rápido, não anda. E hoje, tira na parte do, do motor em si. O que é mais difícil acertar num carro de arrancada? Embreagem. Embreagem é tudo no carro de arrancada. Mais difícil que suspensão? Mais difícil que suspensão. O que, que hoje é o perrengue da embreagem? que, que Cara, é a manha, o, a mãe, o que, que é a, a arrancada é que que o. que fica difícil? Tipo assim, eu falei pra você no começo, não tem um segredo, né? Hum, são vários. São vários. <laughs> é um baú. Então, são vários, mas tipo assim, são quatro. A embreagem é um deles. Entendeu? A embreagem é... é primeiro que ela tem que ser uma, ela tem que funcionar conforme o propósito. A arrancada, você a... É... é muito dependente da embreagem. A embreagem ela tem que deslizar para o carro largar certo. Só... Ah, tá. Então entendi. Então é só tirar o pé devagarzinho. Não, não. Você tira o pé de uma vez. A embreagem que tem que fazer essa função de deslizar. O trabalho ela dá mano. É. Entendeu? Então e, a, a... e é tipo assim, qual é o primeiro movimento que acontece no pneu quando a... solta a embreagem? É, primeiro movimento que acontece no pneu. O que, que ele faz? Ele já nasce distracionando, olhando um pouquinho depois ele distraciona. Isso tudo é. é a gente, eu enxergo isso nos logs. A gente, a gente monitora isso certinho e vai equiparando o funcionamento da embreagem com a força G. Então você faz uma equiparação. ó, uhum. Ela patinou um pouquinho aqui, a força G está maior. Ela patinou menos, a força G está menor. Tem lugares que ela precisa patinar, tem lugar que ela não precisa patinar. Então isso é o. O feeling da coisa. é Não é nem feeling, tá lá os dados. Tá lá os dados. Você só precisa saber ler os dados. Entendeu? Tá? Eu, quando o log me mostra lá, preciso saber. ou não. Ah, tá. É isso aí. E geralmente, cara, tem muita... É, é, geralmente é pelinho. O cara fala, né? Agora eu vou botar mais meio quilo de pressão. Meio quilo tá louco? É 100 gramas aqui, menos... É, é pelinho. É um pelinho aqui, é um pelinho ali. É um, é um pelinho, sabe? É tudo detalhezinho. Que já tá tudo no máximo, né? E o pessoal tá perguntando, tá pedindo para você falar sobre a DTA. DTA, a categoria. Na verdade, o que, que é a DTA? A DTA, Lembra que eu falei para vocês quando eu comecei lá que era a Turbo Light? Uhum, a uhum. Turbo, a Turbo Original? Uhum. A turbo original uhum. era tração dianteira Turbo Original. Ela tinha tanto carro que ela foi. Ela dividiu depois. Ela virou turbo dianteira original e turbo dianteira light. Mais tarde, a turbo original virou a DTA. E a Turbo Light virou a DTB, que é pneu radial. Uhum. E hoje a Turbo A ainda, a DTA tem duas divisões, que é a DTA e a DTA Light. Os carros são muito parecidos. A DTA é, vamos dizer assim, que é a última categoria que tem antes do carro ser um força livre, que aí você pode botar peça de carbono e tudo mais. O que é a DTA? É uma categoria que você pode usar, ela é ilimitada de turbo, uh, ela, você pode usar cabeçote 16 válvulas. E você pode fazer uma combinação de combustível do jeito que você quiser. que ela não tem cheque de combustível. A DTA Light, é, você só pode andar com carro 8 válvulas. Uh, o turbo é limitado em tamanho. 71, 71, 75. E você tem cheque de combustível. Só pode andar com metanol puro. E elas andam muito parecidas. Até, na verdade, a DTA Light tem carro da DTA Light que é mais rápido, mais rápido até rápido. que da DTA porque Mas é porque tem uma... Uma questão de peso, de combinação de potência. Tudo bem? E ambas fazem muita potência. Um DTA hoje tem. A gente anda aí, geralmente, uma puxada aí da DTA tá andando com uns 1.300 cavalos, mais ou menos, de roda. E um DTA Light anda com 1.080, 1.090, mais ou menos. Entendi. Qual o carro mais impressionante que você já andou? O que mais te impressionou de potência, de. E o mais divertido é, né R8 Biturbo de ah eu and, uh, numa eu fiz uma Lamborghini Biturbo e Gear 1270 de roda muito forte esse um, foi o mais impressionante esse é ignorante mesmo muito forte é, Supra eu já andei mas o Supra tipo assim é meio ruim se não tiver um, uma atração muito legal assim passou de 700 cavalos ali é um distracionamento só, sabe? Entendi, não passa pro chão. É, de andar de rua, assim você está falando, não, né? É. É... Cara, esse Subaru que eu te falei aí, o dono tem dois carros. Tem um que o motor é fraquinho, que é esse que tá até comigo aqui, que tá pronto pra ir embora, mas ele não veio buscar ainda. <laughs> vai ele... deixar pra você. <laughs> e tem um outro que é. Um outro de rua dele tem 580 de roda, mas é com câmbio sequencial. Esse carro é bem legal, viu na cara. É muito rápido. As marchas curtinhas, seis marchas, uma em cima da outra. É... E é um carro, de, tipo assim, um carro de rali de rua. Muito legal esse carro de andar. Carro que, que. O legal de andar é carro bem acertado que fica sempre crescendo. Então o que, que é sempre crescendo? Puta, o carro tá. Você se... passa ele no dinamômetro, a potência mantém, porque o torque cai pouco quanto, conforme o giro sobe, entendeu? Então a potência mantém sempre alta. Esse carro é legal. O carro que você anda, que a gente fala, não é cavalo paraguaio. Que fala, uh, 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 uh. Ele vai empurrando. Né? Ele vai, uh, vai crescendo, aí você põe a próxima marcha, a próxima marcha já tem mais pressão. E ele continua crescendo e aquela força o, te, o tempo inteiro. Esses são os carros, carros legais de andar assim, sabe? E de corrida, qual que foi o mais impressionante? Aqui eu andei o mais cara, forte cara. até hoje é o Cobalt, cara. Você já andou em algum dragster alguma coisa assim? Já andei em dragster de, de, de um dragster tem speed lá vira 8,5 no 60 pés. Mas não pé. te dá não. não. Dá aquela... O dragster o dragster é bem está é estável, assim, sabe? Ele anda bem retinho. O, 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 o tipo assim o Kobot ele é meio é muito rápido. Mas você se sente Muito carro, rápido eu acho, acontece né, assim... muita coisa ao mesmo tempo, entendeu? Muita coisa tem. O processo de largar com o carro é uma coisa muito... Única. Não, não é única. Você tem, é, Tipo assim, você fica no modo automático. Você está no modo automático. É tanta coisa que você tem que fazer para largar com o carro e ele largar certinho, que se você não tiver tudo isso certinho... na que, ó, Agora eu vou tirar o dedo do botão daqui, só que o pé da embreagem vai continuar. Depois é que eu vou tirar o pé da embreagem. Mas ó, antes eu tenho que levar o giro até tanto para poder carregar a turbina, para poder fazer o pré-alinhamento, para fazer tudo isso tem que estar no modo. e depois que larga você também tem que estar no modo automático de feeling até onde eu vou antes de tirar o pé porque não é sempre que o carro vai reto viu quando vai para direita de vez em quando vai para a esquerda de vez em quando vai reto até onde eu levo porque se passar de um ponto não tem mais volta não volta entendeu não volta ele vai balançar, balançar vai vai bater entendeu então é e tudo isso é feeling que você tem que ter de, de, de andar, andar, andar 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 entendeu é é insano, Doideira. cara. É... <laughs> e teve um no meio, nesse meio tempo, até depois disso veio a pandemia. Uhum. Como que foi para você, tipo a chegada dela, você botou fé que ia não ia? Como que você lidou com isso? Porque cara, não teve mais evento, é... porta fechada dentro de casa. Cara, eu vou falar a verdade para você. Quando veio a pandemia, assim, no começo, é, eu sou empresário, eu tenho uma família, tudo mais assim, eu fiquei bem preocupado, sabe? Eu fiquei meio bum no começo, meio em choque. Assim, uh, depois de um tempo, uh, porque a gente tem contato lá fora e tal, e vendo como, como, tava, como tava as coisas caminhando nos Estados Unidos e tudo mais, eu fui dando meio que uma calma. Falei, não, isso aqui a gente vai passar por um período, mas depois isso vai, vai voltando ao normal aos poucos, sabe? E aí eu fui esperando. Graças a Deus é tipo assim, cara, eu tive, tive perdas da minha família. É, acho que todo mundo teve, né? Todo mundo. Mas sabe, foi foi passando. Graças a Deus nós não acabou com essa porcaria, né? Pelo amor de Deus. Aqui o pessoal tá falando que na pandemia se sugeriu o aprendizado de instalar uma FT e um carro 1.0 original para aprender. Atualmente estou com toda a eletrônica e o Corsa 1.0 comprado. Vou começar a instalar na garagem do prédio. Ah, legal. Foi <laughs> tipo, É uma iniciativa que você teve numa. E, é, cara, que, que que eu fiz quando começou a pandemia? É, igual você comentou comigo, cara, fiquei louco. Comecei o podcast na academia na, na pandemia, né? É, ali no, no segundo, terceiro mês de pandemia, se lembra que era aquele deserto, ninguém fazia nada, ninguém saía Loucura. na rua, é, nada disso. O que, que eu, eu comecei a fazer umas lives. Ninguém fazia live o no Instagram. KK. É, não, não. O Ensina Kaká era, era outra. Né? Era. É. Eu gravei vários. Eu gravei 60 episódios do Ensina cá durante a pandemia. Uh -huh. Entendeu? Aliás, isso é muito legal, cara. Quem está assistindo... Não, é top, é top. Quem está assistindo no canal da é Futec, tem o Ensina Kaká. É, é é, não bom, fui o eu que demais. dei esse nome, tá? Eles que deram. <laughs> Mas assim, são, é assim, são episódios aí de 20, 20 minutos, 25 minutos, que eu falo muita coisa relacionada à preparação e acerto, obviamente, é obviamente, com o mas tem muita parte mecânica também, tem Sim. tem é, é muito legal, sabe? Eu fiz isso durante a pandemia para ajudar. E eu fiz as lives, fiz muita, eu fiz acho que 33 lives, uma vez por semana durante a pandemia. E eu fazia isso como tipo assim, é, como forma de entreter todo mundo, todo mundo uhum, desse meio ficar uhum. junto. Então eu, cada dia eu, eu ligava para um amigo, ó, oh, vamos conversar sobre hoje. E várias lives que eu, cara, tive teve live tipo assim de 1.500 pessoas assistindo ao vivo ao mesmo tempo. Sabe? Foi muito legal. Bacana. Ah, é, o cara fez o curso da FT. É, tem, vários, tem várias partes da, da, do ensino a nos cursos da FT. É, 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 ficou legal, Esse sabe? É uma coisa que eu gostei de fazer. E qual que é a tua ligação com a Futec? Eu sou sócio da empresa nos Estados Unidos. Essa parte é, é, no papel, assim. Só que é o seguinte: eu tô junto com a Futec antes dela existir, sabe? É, eu fui um dos três primeiros ali a instalar Fulltech num carro e participar de tudo que aconteceu. Legal. É, desde o início do início do início assim, do, do zero mesmo. Bacana. Entendeu? Sensacional. É. E, e hoje qual eu tô é o presente o futuro porque... da FT. Cara, o futuro da FT é top, eu tenho certeza, é porque top, eu tenho certeza. é um grupo de gente ali muito focado no que tá fazendo. E muito apaixonado, né, pelo que faz. Muito apaixonado, é, Uh, o, o meu sócio mesmo, o Anderson, que é amigo meu, cara, ele é um cara muito foda, ele é fora da casinha, sabe? Uh, ele. E ele tá. É, tipo assim. Nós falamos isso. Cara, quando não tem, cara. Você colhe o que você planta. Sabe? É, Exatamente isso. Cara, é você atender todo mundo, é você conversar com todo mundo, é você não ser arrogante, é ser. É, sabe, é tentar ajudar as pessoas, cara. É volta automático o negócio, volta automático. Sabe, é isso aí que, é, é isso que eu acho que, que, que é óbvio. Tipo assim, tem sorte, tem sorte, tem, mas tem muito trabalho, tem muita honestidade, é, tem muito trabalho de novo. Sabe, é isso. Eu acho que o futuro assim, da, da Futec é promissor no talo. Já é, olha o olha que, que, olha que, que é essa empresa hoje, cara. Eu nesse entendi. meio. Mas Entendeu? imaginava chegar onde chegou? Tinha todo esse trabalho nisso? A gente, a gente imagina chegar mais longe. Mas no começo, <laughs> no, bem no, na, na, na fundação dela, imaginava estar onde está? Ah, algumas coisas vêm vem meio que no modo automático, assim, sabe? Na verdade é o seguinte, cara, você aproveitar a oportunidade na hora que ela aparece, sabe? É... Isso é, não tá é pronto, uma né? coisa relacionada. A Full Tech é uma coisa relacionada à ah. a corrida, aos a, a, negócios. Tipo assim, é, é, é simples. É, vou, vou fazer até uma analogia. Esse final de semana teve corrida no, no Speed e nós batemos o recorde da, da DTA Light, que é a categoria mais disputada da, da arrancada, né? O Éder, que é daquele Rio Preto. Uhum. O carro dele, sou o que faço. E tipo assim, cara, o carro dele é, é muito, muito bom. Muito, muito bom mesmo. Assim, a gente tinha batido o recorde antes. De carro que é? É um gol. É um gol DTA. Um, um cinzinho assim, concreto, sabe? A gente tinha batido o recorde lá 5.603 na. Acho que foi na noite anterior. Na sexta-feira. Não, na sexta. Acho que foi na sexta-feira. Ou foi na sexta-noite ou foi no sábado à noite. E aí nós resetamos. É, diminuímos o recorde no outro dia de manhã. Na hora que foi diminuir o recorde, eu. Cara. O tempo tá bom pra caramba. Agora ele tava na, na largada. O tempo tá bom agora pra caramba. O carro tá bom, porque ele andou certinho e tal. Tudo conforme eu fiz no log assim. Na, sabe, a, o acerto certinho pra ele virar os 5.600. É, quer saber de uma coisa? Se eu quiser dar uma espetada, é agora. Aí ele tava amarrado dentro do carro. <coughs> dentro do carro. Fui lá abrir a porta. Oh, dá licença um pouquinho aí. Aí eu fiz na própria tela da Futec ali, <laughs> eu mudei a curva de, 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 de potência do carro. Entendeu? Eu falei, puta. Ou vai estacionar. Até falei, Eder, é ou vai estacionar ou vai andar pra caralho. Mas eu acho que vai andar pra caralho por causa da, de, por causa da altitude, não sei o que é. Bum! 5,550. Foi top, cara. Top mesmo, assim, sabe? O que, que você A sente assim? na hora? Ah, é o que eu te falei. Eu gosto tanto quanto. <laughs> se, vontade fosse de eu, o carro. Aqui, se fosse eu dirigindo, entendeu? Grita, pula. De morder é, morder grita, pula, chora, comemora. É legal pra caralho, cara. É muito massa. Muito legal. E aí a tiazinha, quando você tinha 14 anos, né? é, só fase, é só uma fase. É só uma fase. Cara, isso, é. isso aí é uma coisa importante de falar, sabe? Tipo assim, é, eu acho que a arrancada em si, ela superou uma fase que ela foi vista meio como, ah, isso é um bando de rachador. Quem ainda acha isso é que não tem a mínima noção do que, que é. Porque eu vejo cada vez mais nos eventos é, a prova mais família. Cada vez tem mais família na arrancada. Sim. Entendeu? Muita gente vai. O pai, a mãe, as crianças. É, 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 é. Até esse final de semana eu vi que o, eu tenho uma, o, o linguiceiro, que a gente chama o Coquinho, que é um cara que de o preto que faz uns carros de arrancada. O filho do linguiceiro que diria, o menino tem 15 anos e dirigiu o carro do pai. E estava lá o linguiceiro. Tava, acho que a, a gente chamou, eu falo que é o linguicinha, né? O era <laughs> é o dono do carro. O linguicinha dirigiu o carro do pai e tava a mãe lá e tava todo mundo comemorando. Então, eu acho que é, é, passou por uma outra fase. E eu acho que essa. Vocês falam assim: qual a diferença daqui dos Estados Unidos? Essa fase é a fase que os Estados Unidos está faz 40 anos. Entendeu? Entendi. Num, é, é tipo assim: você vai numa prova nos Estados Unidos tem lá o tiozinho de 70 anos, com a tiazinha de 70 só os dois. Correndo na, na arrancada, eles têm o trailer, o motorhome, né? puxa o carro de dentro, corre, acabou a prova. Vai o cachorrinho junto, <laughs> então acabou tudo. Eles guardam o carro tal, e vai lá para casinha deles, lá guardam tudo lá. Então é, eu acho que essa fase aí é que está tá diferente. Tem muita, tá muito mais família envolvida, uh -huh, entendeu? Legal. Qual o top speed no carro? Seja na pista ou na rua. Ah, foi o carro de, de arrancada, né? 376 já dei. 3,76. É, 3,76 em 6 segundos. Rápido, hein? Um pouquinho só. É, é que não, num carro de, tipo assim... Cara, eu, eu não sou... Eu sou de boa pra caramba pra andar na rua, sabe? Eu não sou de ficar correndo. Não, é, na estrada eu ando um pouco mais rápido, assim, mas eu não sou desses caras que faz ultrapassagem, que freia, que breca, que, <laughs> que sai... Que é loucura. Não, não, não. Eu sou bem mais tranquilo, assim, sabe? Bem mais tranquilo. E a tua opinião da implantação do mata-mata nos campeonatos? Eu fui o maior incentivador do mata-mata nos campeonatos. No, essa ideia de implanta, Porque antigamente a arrancada era só por tempo. É. Entendeu? E eu falei, não, cara. Não pode. Tem que, a gente tem que ter uma classificatória. Depois tem que ter um contra o outro para ver o que, que é, é. Os Estados entendeu? Unidos era assim. os Estados Unidos sempre foi assim. Sempre né? foi assim. Né? Sempre né? foi assim, é. é. Nem sempre o mais potente ganha, né? É, nem sempre o mais potente ganha. O próprio Éder. O Eder perdeu na primeira eliminatória desse final de semana. Para uma, uma menina. É a segunda vez que ele perde. Eu falei, éder na terceira você vai pedir música, hein? <laughs> Presta atenção, perdeu na reação. O carro da menina é um canhão. entendeu É muito bom o a Light dela também, que é um amigo meu que faz o Cadu lá de Campinas. E ele perdeu na reação. A menina virou uma reação mais baixa, a diferença entre a reação e o tempo do carro, com a dele, ele acabou perdendo. Então, o mata-mata, ele é muito justo para equalizar todo mundo, sabe? Uhum. É muito justo para isso. Legal. Top, indo pra reta final, vamos dar uma lida no, no YouTube aqui, senão o pessoal vai xingar Fala do shot out, shot -out? Ah, do shot out, shoot -out. É. Não sei o que é Shootout out, é, shoot -out o é, que, que a gente faz é quando a gente junta duas categorias diferentes para correr na mesma disputa, então tipo assim nas classificatórias Legal. a gente já faz um mata-mata Entendi tipo Cê, dianteira com traseira? Isso, por exemplo, agora mesmo na última prova teve força livre dianteira contra força livre traseira eu acho legal. Óbvio, quem você acha que ganhou? Quer dizer. Não, foi um dianteiro. Caramba. Entendeu? <laughs> mas o que? Porque elas são categorias que a gente junta categorias que são diferentes, mas que viram um tempo meio parecido. Uhum. E aí, na classificatória, o que, que acontece? Como a gente tem quatro classificatórias para se classificar entre os 16 primeiros para andar, tem a primeira, segunda, terceira e quarta classificatórias. Aí vai formar o ranking dos 16 primeiros, quem fez Sim. os melhores tempos. Sim. Só que a gente faz. Né? Vem a primeira classificatória. Então tá aqui, a classificatória da Força Livre dianteira e da traseira. Tá aqui. Na hora que a segunda classificatória, a gente já, baseado nesses tempos aqui, a gente junta elas e forma já o primeiro, segundo, terceiro, o quarto, quinto, sexto. Né? Na primeira classificatória. Aí a, na próxima que seria a classificatória da prova, ela já é, na verdade, um mata-mata do me, o primeiro contra o décimo sexto das duas categorias, Entendi. entendeu? Então eles vão correr um contra aí o outro cruzando. e o tempo que eles fizerem conta também para uma classificatória comum para a prova inteira. E aí tem prêmio, tem, tem tudo. Isso. É legal para caramba. Legal. É muito legal. legal. Na tua oficina lá, se eu quero fazer um projeto lá é aberto, não é? Você tá só com os carros selecionados? Como é que funciona? Não, é aberto. É aberto. É aberto, é. Você pega qualquer projeto pra mexer? Eu pego qualquer, qualquer passarinho, pardal, para gaiola. <laughs> o Rodolfo tá perguntando, cara, dá pra fazer alguma coisa em um Honda City 1.5 2013 pra começar na arrancada? Não, dá pra vender ele e comprar um carro pra fazer de arrancada mesmo. <laughs> Honda City, cara? Não, não dá. Mas você acha que daria para montar? Se você falar assim, mano, vou montar um Honda City mais rápido do mundo, vou ali, dá, vou fazer não, tal coisa. Dá para fazer, cara. Eu tinha um amigo meu que eu, ele tinha um Honda City forte para caramba. Que ele, até fui eu que trouxe o um motor para ele dos Estados Unidos. Ele comprou um Honda City. O Honda City é legalzinho para caramba, né? Você vê o formatinho hum. dele, o sedanzinho, aquele que tinha antes, é legal para caramba. É um mini, um mini Civic, né? Só que ele veio comprou pegou o Honda City, debulhou inteiro, fez a carroceria inteira. Fez Santo Antônio, pegou um motor K20, era até aspirado o carro dele. Um motor que a gente, um K20 que a gente trouxe dos Estados Unidos, era um K28. 2,8, 400 cavalos de roda no aspirado. E montou, no, esse carro foi recordista brasileiro, era um Honda City. É, não é mais um Honda City. É, um é o que eu te falei, é tipo assim, mas pra começar na arrancada, você não vai começar com um Honda City. Você pode até começar, vai lá e anda ele do jeito que ele é mesmo. Vai lá, para no sinal, brinca, larga, é. vê quanto ele faz. Independente do tempo. E daí? Pra brincar. Vai lá para brincar, ué. Uhum. Né? É só, igual a CF. Só CF não gasta dinheiro picando. no Honda City tentando preparar o Honda City. Do jeito que ele então é. Não vai dar um resultado Não um vai, bom, né? Não vai dar um resultado. E qual que foi a ideia da, da Cadáver Racing para montar o ano? Por que de ter as duas? É o que eu falei. É, é tipo assim, tem muita sinergia. Primeiro que... Como é que nasceu isso daí? Primeiro que eu, eu precisava de um dinamômetro. Eu queria ter um dinamômetro. Entendeu? cara, aí eu chamei o Eder, o Eder tem a TRA, Sim. é do lado da, da minha oficina ali, né? Eder, parece um dinamômetro pra comprar, Eu vou quero comprar pra colocar na oficina. Aí o Eder, kaká. é o seguinte: se a gente eu compro dinamômetro com você, só que é de a gente colocar na oficina, vamos montar num outro lugar, e eu tenho um amigo meu que é o Mano, que é o cara que, que toca ao ano pra gente, e a gente monta um lugar que é dinamômetro, e já ao mesmo tempo a gente já entra nessa parte de remap e tudo mais. Foi pá, show de bola, meteu pau. Juntou, Aí montamos, o juntamos, juntou o útil agradável, montamos a One. Até bom não tá dentro da oficina, entendeu? Nem caberia dentro da minha oficina. A mistura também, é, né? O dinamômetro é espaçoso, é, ocupa espaço e tipo assim, a One vai, vai super bem aproveitando, cara. No dia 8 de julho nós vamos fazer nosso evento lá na One. Que é o Gino Day. a gente faz uma vez a Eu cada um todo, mês, né? dois meses. Você foi, né? Legal. A gente fecha a rua, vai um monte de gente, para todo mundo lá na frente. A prefeitura dá acesso, a gente combina uh, com a polícia militar, então fica um puta de evento. Aí a gente serve ali na frente, tem um cara que para lá com uma, uma Kombi cheia de chopp lá. O pessoal vai lá, fica o dia inteiro Esse e é. Lá é, bom, hein? é, e aí tem espetinho <laughs> também, então o pessoal vai lá no dia 8 de, de, de julho agora. O Subaru é aquele que tava lá? É aquele que tá lá. Aham. Uh -huh. É aquele que tava Nossa, lá. As rodas dele tá muito louca. É e aí a gente faz esse evento lá fica todo para um monte de entusiasta uhum. lá na frente vai um monte de gente fica todo mundo lá vendo os carros passar no dinamômetro a gente leva alguma... inclusive nessa prova agora nessa, nesse dia 8 do 7, nós, vamos, nós vamos deixar um carrinho mais para chamar mais a atenção lá parado lá dentro vai ser vai ser legal surpresa Top. surpresa para quem for bora é, então indo para a reta final todo mundo aí que puder seguir o Kaká tem o ano. A CD é CD Racing, lá? Né? Não, Ou não, é Cacá é é da UD. Cacá da UD mesmo. Cacá da UD tá no, no Instagram, Ud. é. Posta é. tudo lá, acompanha, segue. O Cacá lá tem muita live no, no YouTube, tem muito aprendizado. Entra no canal da Futec, tem o Cacá Ensina. Cacá Ensina. É Ensina Cacá. É, ensina Cacá é no é KK canal KK. da Futec, é. Então, o Cacá foi a primeira vez que ele veio aqui. Vou te fazer o convite para voltar outras vezes a gente trocar Opa, ideia. Será é um prazer. Trazer Falar mais uma ideia para trocar ideia junto também. Perguntas antigas também. É isso. isso é bacana. Bacana, Top. bacana. E aproveitar aí o gancho já. Siga o patrocinadores, patrocinador, pessoal que dá uma força para a gente. Bajo Car Service está sempre com a gente nos eventos aí. Fim de semana teve arrancada. Foi com a gente lá, ajudou, deu uma força. Então fortalece eles também. precisar de troca de óleo, precisar de manutenção preventiva, pré-compra, é, toda a parte lá de TCU, ECU, chama a Bajo lá. Fechou? MT Customs, você conhece lá o, a oficina do pessoal lá? Não, não conheço, eu conheço Vai. o Marco. Bacana, tá? velho, é. bacana lá. É, quem precisar de peça, importar peça, tudo se precisar de fibra de carbono, dá um toque nos caras lá também. Parabéns pro João, passou o Corsinha lá, inteiro da Fulltech também. Você viu o Corsinha Wind lá? Chegou a ver ou não? Não, não, não vi. vi. o Corsinha terrorista. É. É. Corsinha top, inteiro da Fulltech, velho. É, que legal. Top, top mesmo. Parabéns, João, o carro tá liso demais. É, acompanha o pessoal da Voit, estética automotiva. A gente acabou de fazer um pacote Gold na Audi lá. Vê o vídeo no, no YouTube. pacote é um chique. Fechou? Quem estética, PPF, full lá, só dá um toque no Jason, marca um horário lá. Vamos estar tá lá na sexta. Quem quiser marcar o horário, a gente troca uma ideia lá à tarde. Fica resenhando lá. Fechou? Pessoal da vinil, já acompanha eles também lá? Toda a parte lá de Chrome Delete. De <laughs> é Cat é, Catch é, Catback. Tô... É, tem mais, tem é, mais, mais. Eu não sei. Um sei. Eu Ixi, não sei. Que agora eu coloquei um Cat Delete. PDF frontal. É. Tem mais, tem mais. Eu não sei esses nomes aí, tem mas tem um monte de nome. Tem um monte de coisa. Fumê no farol. Fumê no farol. É, Chrome Delete que você falou, né? Chrome <laughs> É <verdade. risos> Chrome Delete. Chrome Delete. Tá bom. <laughs> então, siga os patrocinadores, acompanha o pessoal. Fatcode, quem a Fat Coding, que é fazer código nos carros aí, BMW, Audi, Volks, Mini, o que vocês precisarem lá, já faz eles lá. Vou mostrar para vocês, eu fiz na, na Audi, depois eu vou postar um stories amanhã, pra vocês verem que o Fat fez no carro lá também. Demorou? Então, tudo que vocês precisarem lá, rebater banco, bip no, no alarme, é, chama o FET lá vai mostrar tudo. Tem mil opções de, de code nos carros lá. Fechou? Tô esquecendo alguém, velho. Eu sempre esqueço. Aspect Car, Pedro. Se no... vocês precisarem lá também, chama o Felipe, chama o Léo. A gente vai organizar o próximo evento lá agora também, tá? Vou informar vocês aí. E amanhã a gente vai lá mostrar o Civic do Flores, do Mario Kart. Os <laughs> depois, já vai pra Bajo legal, já. depois já vai lá pro Flores. comprou o VTECzinho pra pôr no Civic, vai montar turbão. Legal, vai ficar legal. louco. Fechou? É isso, tamo junto. Obrigado a todo mundo que acompanhou. Acompanha o Kaká, acompanha a Bajo lá. A gente vai postar bastante coisa daí pra frente. E se puder também a gente qualquer dia é na oficina lá, conhecer, claro, gravar lá. Pro, pro YouTube lá. Bem vai bacana. Vai lá, vai lá, vai lá. E o Galizé e o Fabiano vai estar aqui. Não terça que vem na outra. Legal. Já mostra também os projetos lá. Vai legal. lá dar uma gravada antes. Fica bem bacana, vai, vai, legal. vai Fechou? Lá. O Galizé está acompanhando o é. projeto do, do Chevas lá faz tempo lá que eu acompanho. É. Acho que aquele projeto lá tá, tá bacana, velho. Tá, recordista brasileiro da categoria. É top. Fechou? Tamo junto, pessoal. Valeu. Se inscrevam no canal. Ative o sininho aí. Até terça que vem. Bora!